Alô, galera! Começando mais um Fique On! Estamos aqui mais uma vez. Eu, Derek Cruz, meu amigo Gabriel. Gabriel, Gabriel. A do nome, Gabriel. Gabriel. isso que é amigo, né? É o que eu falei. Ele vai falar, né? Vai completar, vai ficar certinho. Hoje com convidados especiais, como sempre aqui. Exato. Todos os nossos convidados são muito com especiais, certeza. né? É, fiquei é o primeiro podcast sobre surf trips, e como nós aqui, eu por parte da Alf Viagens, a gente já tem uma, uma grande comunidade de surfistas que já foram inúmeras vezes e estão voltando de novo, a gente teve a chance de trazer dois clientes que viajaram já alguns anos atrás para o Salvador com a gente, e estão indo hoje, inclusive, mais tarde eles embarcam ou seja amanhã nesse mesmo horário os caras vão estar surfando altas ondas altas exatamente. ondas e assim os caras já foram tipo várias vezes para o Salvador então que massa. a gente tem a chance de trazer a experiência do cliente de pessoas que já foram muitas vezes para lá e vão poder falar com uma propriedade até maior do que a minha assim, acho que eles já foram mais vezes que eu para El Salvador então a gente tem aqui o Rodrigo e o Celso que vão se apresentar e falar um pouquinho deles quem começa conversa de vocês dois. É mais mais velho. O primeiro mais velho. <laughs> então, bom, bom dia, né, primeiramente. Tudo Obrigado bem. pelo convite, né, pela honraria de estar aqui representando também meus amigos e o surf paranaense, né? Vamos lá se divertir um pouco, que essa é esse é o intuito principal da viagem, né? Então eu, Rodrigo, sou de São José dos Pinhais. Vai ser você apresenta aí para a galera. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Obrigado mais uma vez e Gabriel pelo convite né por toda a experiência que vocês proporcionaram para nós né na, na, nas trips anteriores né? isso daí nos nos deixa muito feliz mesmo e é e pelo convite né meu nome é Celso sou de Curitiba né? a gente pega onda há algum tempo Mendes é amigão de amigão de longa Massa. Data. já fomos para El Salvador algumas vezes né já temos Algumas pas passagens por lá. Tem tem temporadas. Né? E aí, é, tem quantas bem. temporadas já o Salvador? O Rodrigo, acho que eu já, a gente já conversou de bastidor ali e falou, acho que foi, foram oito vezes, é, né? Essa vai ser a nossa oitava temporada lá em El Salvador. A sua também? A minha é a Caramba, cara. É, a é, Deus. Deus. É, bom, é bom que esse ano eu vou, eu já vou pegar mais dicas. <risos> <risos> e, hoje, é e hoje vai ser divertido, vai ser, vai ser diferente, porque a gente também vai ter uma outra pauta que eu nem imaginava trocar ideia disso mas sobre segurança né acho que é legal Exato. a gente entrar nesse assunto segurança na Surf Trips né porque a gente eu acredito que eu pelo menos muito pela emoção do surf de estar tá num lugar novo às vezes você é, fecha os olhos para algumas coisas né você fica mais vulnerável e acho que vai ser legal para gente estar tá recebendo umas dicas sobre isso também exatamente acho que desde o aeroporto né porque a gente estar é, tá ali no aeroporto, a gente sabe que acontece tanta coisa no aeroporto, né, e a gente até às vezes tá vacilando com case ali de prancha, a gente deixa no canto, né, nossa bagagem, então acho que é, o Rodrigo, né, que tem essa experiência de segurança pública, acho que vai ser bem legal o que ele vai poder trazer pra gente. Né? Não, com certeza. Cara, eu sou, eu sou viciado naqueles programas área restrita, tá? Que às vezes eu fico até Olha assim. outro o que eu gosto é, desse meu... programa? Às vezes eu fico até assim, ô oh, tomara que alguém me pare, mano. Já pensou se eu passar nesse programa e tal? Tipo, inconscientemente, sabe? Aí eu Seu. falo, bom, pelo amor de Deus, tomara que ninguém me pare, mas perca de tempo de vida, <laughs> pensou? eu penso, vai aparecer na TV. Oh, mas eu tenho vontade de ver aqueles caras tipo, tirar uma selfie com os caras. De tanto que eu, que eu acompanho, assim, eu acho muito massa. Uhum. E, cara, é quando surgiu, né? Vamos, vamos tentar trazer do lado do começo, né? Quando, quando é, eu já surgiu? ia mais além, mas... Posso cortar um pouquinho né, essa questão de, ah, de achar os caras lá? Quando a última experiência que nós tivemos, a gente... Nós estávamos indo para El Salvador e em Bogotá. Lembra? Lembro, lembro. Tinha uma equipe da polícia ali esperando alguém. Hum. Ai, caramba. Aí a gente saindo, os caras pararam... Um casal, falaram, já chamo. já chamo. Nossa. E vazaria procurando as câmeras para ver onde é que tava. <laughs> ah, então ah, ah, é, aeroporto... assim, ah, mano, deixa quieto, ah, vou perder meu voo, é, que eu vou assistir essa parada ah, aqui ao vivo. Igualzinho, igualzinho ao programa. Caramba. Ah, ah, e Bogotá, foi. o aeroporto de Bogotá é muito sinistro, ah, assim, nessa questão é. de segurança. Ainda bem que não sou só eu, então. Mas voltando, quando surgiu, assim, como... Por que, que vocês foram? Mas quem foi primeiro para o Salvador de vocês dois? Né? Por que foi? O que, que deu? Olha, essa né a gente é apaixonado por viagem de surf, né? Sempre a gente busca incansavelmente, né? Procura a onda, infinita, perfeita. A onda perfeita, a possibilidade do divertimento do surf. Então já tinha outra experiência na Costa Rica, inclusive Costa Rica dez anos atrás, foi em 2014, que Massa. com um amigão meu, o meu muito tempo atrás e sou regular ele também a gente gosta de surfar para direita e de repente pô direita direita o Salvador e era um país pouco explorado naquela é verdade. época né? então não tinha hoje hoje com a ascensão que tem é, com as, a etapa da BCL então acabou é, mostrando o mundo mais aquela direita e consequentemente trouxe muitos benefícios e alguns malefícios digamos assim para gente que é a surfista de, de temporada né sim, quando sim. dá para ir né uhum. então eu fui em 2017 é Cubana, PRF, amigão meu. Quero mandar um salve pra ele. É Cloro Sara, que diz agora Uma nova <laughs> <novo risos> terminologia, né? Ele que vive na assim, Os caissares e tem os, os surfistas de, do Cloro. O um batizac né? surgiu aqui do Piquion, do do hein, é, meu? Do Aldo, Aldo mas né? surgiu é, aqui, um, nessa vez. Né? O Rodrigo Otávio, o <laughs> Marlon, o é, a galera que vai ser da piscina, do, do surf da piscina, né? Do Sim. surf center. Então, a gente aí... Então, um abraço pro pessoal de lá, que são gente boa para caramba. Nos receberam aí de braços abertos. Pessoal, pessoal de altíssimo nível. Rodrigo Valentini. Tô esperando... Surfar na piscina coberta e crescida, então, vai ser né? Eu ser nem irado. sabia disso, cara. Os locais que... do cloro. Né? É. Não, nem bronzeamento, nem bronzeado. É, é né? A galera do 100 da cor branca. Oh, a piscina Mas... venceu, a piscina venceu. Mas te vou falar. falar. <laughs> vou te falar, quem, quem zoa é. Tá louco pra tá estar lá, tá? É, é, é o brinquedo do sonho. Se eu tivesse um daquele na minha casa, nunca Nossa. ninguém mais ia ver minha cara. Ia ser é seu amigo eterno. Os <laughs> amigos, tá né? né? Dia, na Mas a piscina, né, quem teve experiência já tem essa oportunidade, né? De surfar na piscina, piscina com onda, é incrível. Ali é a é, mas voltando para o Salvador, né? Então a gente foi lá, e eu fui em outubro, primeira vez tudo de 2017, e foi fantástica a experiência, né? Foi no finalzinho da alta temporada, então a gente não tinha a base do que que era Salvador, né? Então, e, inclusive rolou uma presepada muito grande em relação à vacina da febre amarela com esse meu camarada, Caramba. que ele não conseguiu embarcar mesmo assim a vontade foi muito grande falar e meti outra passagem quatro dias depois ele chegou em Salvador eu fiquei sozinho nesse período lá Caramba. sem nunca ter ido para lugar nenhum em Salvador mas como a gente já sabe da, da parte de El Salvador que é, as pessoas lá são fantásticas né? então eu não, eu não fiquei entre aspas sozinho né? o pessoal Sim. me assessorou de um jeito lá absurdo Massa. então e, e como é hoje inclusive né inclusive Samuel muito bem conhecido um grande abraço Samuel do km 59 hum. Todo de Samuel, cara, recebeu e não me deixou a cegas lá, né? Então, é, foi uma experiência incrível. Voltei de El Salvador, contactei esse camarada aqui, contei um pouquinho da história. Tava de férias, aí. Rolou uma tarifa interessante. Ele, ó. Tô de férias em dezembro. Bora, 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 bora. Pilhou. Puta vida. Cara, vocês foram em dezembro. Aí eu fui em outubro, fui em dezembro. Fui dois meses depois, e tava precisando de novo lá. E fora da temporada, dezembro? Dezembro fora da temporada, que surpreendeu muito mais, inclusive. Foi melhor lá, que outubro? No meu ponto de vista. Não era para contar para galera. Mas <laughs> gostei muito mais em dezembro. Caramba, que massa. Do que, do que na alta temporada, que inclusive tem chuva, ondas muito grandes. Eu sou merriqueiro, eu gosto Sim. de uma pequena. Eu é gosto do surf conforto, né? A idade vai batendo, o cara vai querendo já dar um, tirar o pé um pouco. Então... É, a idade batendo, quase 20 anos de diferença e, desse cara Então, aqui, ó. então essa tá foi a lá. sua primeira experiência de surf trip ou não? você não, já, já tinha, eu feito, tinha Costa pra... Rica Ah, tá. 2014, Show. né? E você e... já tinha feito alguma, Celso? Já. já. Já tinha? Costa Rica, não com Mendes, né? Tá. Mas eh, fui pra Costa Rica, fui pro Peru, pra Nicarágua, eh, El Salvador... Sim. Isso, os caras estavam rodados. Isso antes dessa primeira tripla. Irado. Isso, isso. Caramba, El Salvador, que massa. Eu vou falar bem a verdade para você. Eu tinha um, tinha um. Não é um receio. Não preconceito. Não era um preconceito. Eu era. Eu vou falar um medo, porque a gente ouvia muito em falar de El Salvador, Sim. da hostilidade, da. De Guerra civil que teve há é 20 anos é, atrás. A, isso da isso questão. Legal da, do localismo, né? Mas eu falo pra você que o localismo. É, mais acirrado assim, que eu vi em todos esses picos da América Central, né? Que eu, que eu fui, que foi a Costa Rica, a Nicarágua, e, e El Salvador foi na Nicarágua. Nossa, né? O um pessoal mais sisudo mais... Mas lá eu também tive uma receptividade bem grande, né? Num pico lá chamado Popoi. Sim. Né, onde se você não se posicionar bem, você não surfa. Caramba, que é, massa, cara lá me chamou, foi, vem cá, vem comigo aqui. Se você ficar aí, você não vai surfar. Porque eu ficava embaixo da onda, Sim. esperando a sobra. Mas a sobra ela engordava. <laughs> aí eu falou assim, não vai surfar. Aí vem comigo. Aí ele me empurrou em duas ondas. É porque ela, dá, Vai, vai, vai. Dá um medo, né? Do, tipo é... assim, de chegar lá no, no, no pico onde tá todo mundo tal, uhum. né? e tal, né? Vai no, no sapatinho. É, ver os assim, locais né? ali. É... Então, você, se você tá meio que sozinho, né? É uma coisa que realmente é... assusta. Então aí né? a gente tava em galera ali, mas eu. Menos me conhece, eu não gosto de ficar muito, né? Eu fico mais, um pouquinho mais retirado. Até pelas beiradas, até, até né? Até pelo nível, né? Tipo assim, a galera pega as ondas, eu já não. <laughs> ah, vai sou... até ganhando confiança, né? Porque <laughs> é. você, você é. começa no rabinho, né? né? Quando eu também, né? Quando eu falei de Punta mangas, lá, né? que eu fui, eu falei, cara, eu nunca surfei fundo de pedra assim, velho, mal tensão. Aí eu fui, rabinho, aí fui indo na né? escadinha, evoluindo até estar lá no pico. E a galera vai, vai aceitando, vai entendendo que você pô dá um moleque tá pegando também, é parte tá. do aprendizado né a gente não tem muito point break no Brasil né vocês até é. tem um lá muito famoso ali perto pico né de de Matinhas. Matinhas, né não sei se vocês costumam surfar lá né então é uma onda muito boa é, então dá uma tem uma acho que uma leve semelhança ali com e agora com tem um rodas. pico novo ao lado do Pico de Matinhas, inclusive que foi obra do, do governo do estado ali construir um mole e essa onda quando certo. bate a ondulação bate no mole abre uma outra onda de direito caramba que massa então assim os agraciados e principalmente o pessoal que mora nessa região, sim. né? Tem uma possibilidade de um pico novo que de altíssima qualidade, né? Proporciona um celeiro de, de esportistas ali, sim, né? Sim. De su bons surfistas e mais. Tá eu tive é, uma experiência né? em Matinhos uma vez. Eu fui, foi eu e mais três amigos. Foi pô, uma trip muito maneira assim. E eu fui até para competir. Tipo, eu nunca fui de competir, mas aí um amigo meu. Fez a inscrição no campeonato de longboard lá. E na época eu pegava de sup. Aí ele falou: pô, vai ter sup, vamos. Aí você corre de sup que e tal. Que ano foi isso aí? Ai, velho. Faz uns oito, uns sete anos já. Sério. Eu competi em 2003 lá. Só que não, ah, só que, que não é. você não me encontrou porque eu não competi. Ah, <laughs> não era, não era da época do campeonato. Não, porque é, a gente foi pro campeonato. Uh -huh. Só que tinha um, uma previsão de um swell, A gente foi um pouco antes. Acabou que esse swell mirrou total. Oh, e é. tinha tipo. 20 centímetros de onda, cara. E a gente ficou uns cinco dias lá surfando esses 20 centímetros, muito divertido. Ainda bem que eu tinha levado o SUP, né? Uhum. No fim da competição. E me diverti, mas eu não tive a experiência da onda. Porque se todo vem. mundo. Nossa, cara, vai se Matinhos e tá? tal. E eu, pô, desse azar, né? Mas Agora você lembrou de Matinhos? vou fazer uma retrospectiva rápida. 2000, até 2014, eu surfava de longboard. E eu, cara, era a minha. Era... Eu não risava, porque era um preconceito, era <laughs> é, um com longboards. Né? Mas não, surfava, conceito, Mas surfava conceito, não surfava mais? Não, porque é o seguinte: 2000, até 2014, até voltar da Costa Rica, eu surfava de longboard. Então, inclusive, fiz a trip, surf trip na Costa Rica de longboard. Foi um transtorno, né? Carregar aquela prancha gigante, ah, cara, um perrengue do caramba. Essa é a parte chata. Mas quando eu voltei, eu vi que o surf tava lapidado, mais puxando para a pranchinha. E aí eu fiz o ah, que esse, massa. Aí foi bem naturalmente a transição ao contrário. Foi né? aí de 2014 a 2015, eu só entrei na pranchinha cara, e isso o surf de prancha até hoje. <laughs> o Celso tá, gente tem, tem algo a falar é. aqui. Vamos corrigir. <laughs> não é preconceito. É, não é Até porque você. a gente não, tem vários assim. amigos lá que surfam de Longboard. Não, Longboard é, é, um é outro tipo surf. Assim, é, é uma é que o surf, o surf do, do Mendes, com o um longboard, ele se assemelhava com uma pranchinha. Ele fio da vida. Pode crer. E a gente cara, pegava no pé Não era só Phil, eu. Pegar altas ondas. era, a era oportunidade de surfar todo... com ele e o Picuruta junto, cara. Que massa. As duas lendas aí. Toda, que massa. toda a galera ali que... Nosso, nosso círculo de amigos, aí né? encheu o saco dele. Ah, pega uma pranchinha, surfa de pranchinha, surfa de E pega alta zona. E você pranchinha. chegou a surfar de pranchinha na Costa Rica? Teve essa experiência não, lá? Não, inclusive. Porque eu até tava pensando exatamente isso. Tipo, talvez essa experiência da onda lá, que você é. mais cavada, tipo, pô, peraí, né? Uma pranchinha aqui ia fazer falta. Né? Olha, foi um, um perrengue gostoso, assim, por exemplo, Roca Brura. Nossa. Aquela onda lá é. Espetacular, né? Eu fiquei né? sete horas na água quando eu fez esse pico. Não, o Gabriel gente fez, é maníaco, velho. E né? nessa tripe a gente fez de barco, cara. Foi fantástico. Sim, E Gabriel quando eu cheguei lá, falei, uma pranchinha aqui, ia cair bem. Ou, de repente, uma ficha É que é uma onda bem cavada. Então, ah, é dependendo do tamanho dela, longboard, é. lá é muito difícil conseguir surfar. Eu vi um pouquinho mais de trás, do outro side, assim. O pessoal está é, mal tem posicionado. tem essa vantagem, eu falei, Não, cara, né? tô bem posicionado. Ah. Pô, assim, onde vai... eu gosto é. de pegar onda de longboard. Pô, tem essa vantagem. Você é. sempre entra bem antes da onda. Você Mas, consegue assim, se posicionar. Mas, é uma onda, assim, que ela meio que surge, assim, e já, já é, fecha, tem isso. Não tem muito é. tempo. Você pega pra... de longboard, Celso? Não. Ah tá, é que se eu, eu vi você que... dando uma eu zoada, preste... eu falei, acho que o Celso. <laughs> não, não, é aqui porque nós temos outros amigos que surfam de Longboard. Ah, né? entendi. É, ele falou... Falou que nós tínhamos preconceito. Não, não não, é preconceito. fala uma palavra Fala por não, palma, você. Fala não você. Você, <laughs> não, mas você. vai voltar pra, sem tá, amigo tá pra, pra casa. Né? <laughs> o pessoal ficava meio chateado, principalmente comigo, porque a gente vinha lá de fora, cara. Pegava da série, mas eu tinha aquele é, consenso. Dá. Peraí, se eu tô Peguei. pegando a melhor, cara, agora vai passar umas duas séries eu vou ficar de boa. Eu vou pegar outra onda. Dá, Poder uns, dar dá uns um conflitos mesmo. Porque senão dá conflitos. Dá. Tem gente que é fome E em point break, é uma coisa que, assim... Cara, se você não surfou ainda e você tem esse perfil de querer pegar todas, diminui um pouco, porque senão você vai ser expulso do Cara, eu vou falar que eu tenho um ritmo bem acelerado de surf, assim. De fazer amizade com a galera. De, de pegar o máximo de ondas que eu posso, assim. Mas, por exemplo, na eu também sou muito bundão por outro lado. Então, tipo, se eu tô no meu pico, é, que não tem crowd nenhum. <laughs> aí você vai ser o local folgado, então. Não, eu não sou. <laughs> não tenho esse perfil. Jamais. Mas, tipo, assim, quando eu tô surfando com os, com os meus amigos, por exemplo tal cara o quanto máximo que eu posso te... <laughs> os caras até falam pô, Dereck, é deixa uma tal a vai lá meu você vai pro rabo da onda já tô no pico já pego tal mas quando eu vou para um outro pico eu tenho essa essa cabreiragem então eu sempre tento tipo ir pelas beiradas assim que me estava falando isso é a parte boa de El Salvador justamente por isso porque o Salvador te proporciona principalmente para aquelas pessoas que a gente já tem entrar nesse tópico em questão de falar isso para aqueles que nunca foram surfaram um o mar de pico para aprender justamente o posicionamento, o respeito dentro da água, aquela linha imaginária, pô, da, da, da sequência uhum. de chegar no Sim. pico, né, de, de poder surfar. E o Salvador, para quem principalmente não tem experiência em surf trip internacional, é um lugar bom para isso porque os próprios locais te, te proporcionam a facilidade. Ai, que eles massa. conhecem, eles modam, eles respiram aquele lugar todos os dias. Então eles falam: "Ó, oh, o posicionamento aqui não tá certo, se posicione lá, porque vai entrar a série daqui a pouco e vai te engolir aqui embaixo. Sim. Você vai ser arrastado na laje aí você... Será, será será não vamos acompanhar vamos escutar o cara Você chega lá certinho o cara vem a série te arrasta Samuel faz isso muito bem cara, cara que eu acho, eu acho muito massa esse, esse comportamento do, da galera de El Salvador de tipo de ter esse entendimento de que eles precisam do turista ali do surf e tal e eles né ajudarem Sim. darem esse respaldo que é muito diferente de outros picos né? até mesmo picos dentro do Brasil e eu, eu fico caramba mano que massa que a galera né tem esse entendimento é. assim eu costumo dar uma dica de picos né se a pessoa falar ah, nunca surfei né tem medo da pedra ela tem um pico chamado La Paz que eu acho que todo mundo vê aqui. se nunca surfou chega lá surfa La Paz Bom. é uma onda incrível eu sou fã daquela onda é a extensão de Punta Roca. exatamente só que ela é uma onda mais tranquila menos crowd né ah. e ela não é tão rasa também que nem Punta Roca. então assim nunca pegou um fundo de pedra nunca surfou um point break La Paz é uma Pô, é sensacional. É o legal que, é... que você tem um leque de possibilidades é. ali, né? Tudo bem próximo, né? Do, do pico. Você já se surfaram... falou? Você pode vir surfando de Punta Roca e sair lá em La Paz. Exato. É. Mas assim, uh, dias grandes. É... Mas assim, né? não é todo mundo que <laughs> é todo... tem o um nível para surfar Punta Roca. Isso é bem importante, é, é, porque é, é, lá é. existe sim um localismo um pouco mais intenso. Então, assim, nos melhores momentos do dia, ali vai estar os locais na água. E se você sabe surfar, beleza, você vai estar junto com eles, vai respeitar a vez deles, mas se você não sabe, às vezes é melhor não estar em Punta Roca. Pode crer. Né? Além de ser uma onda mais perigosa, porque ela é muito mais rasa, muito mais rápida. Exige muito surfista, tanto na entrada quanto Exato. na saída. Né? Nem todo mundo lá é disposto a te dar o direcionamento, Exato. principalmente nos horários né? de, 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 de pico mesmo. A parte boa de Punta Roca é uma onda muito constante, né? Então Sim. você consegue ter... Acessibilidade de poder surfar num horário com menos Exato. pessoas e ter a mesma ah, qualidade assim, de onda, né? Exatamente. E mesmo que você entre no, naquele horário que seja mais congestionado, entre aspas, você tem é, a facilidade de ter os locais lá que também vão te dar o direcionamento, porque como eles dependem muito do, do turista, do, do surf, né? E a produção de imagem é uma facilidade. Tem um monte de gente produzindo imagem de você surfando, vai ter às vezes uma onda que você vai ter. Quatro posicionamentos diferentes. Até o Gordinho lá El Salvador com o drone. Sim. Fica uma imagem muito é foda. Então, dá para você surfar. Tem possibilidades. Às vezes você não vai pegar a quantidade de onda, mas a qualidade é. de onda no melhor momento, que pode ser a onda da sua vida, você vai ter essa possibilidade. Caramba, Roca é a melhor onda de El Salvador. É, de falar que nem você falou de... Assim, de um medo, eu, eu tenho um pouco, assim, de medo justamente disso. Mas você falando assim, até me conforta um pouco. Porque, por mais que... Já teve uma galera que falou aqui pra gente: tal... não, dá pra surfar e tal. Mas eu já ouvi falar também do, do, da questão do crowd e tal. Mas saber que dá pra você surfar ali, você conciliar ali, conseguir pegar boas ondas, já dá uma confortada no coração. É, eu acho que essa questão dos horários alternativos pra Punta Roca e pra Sunzal são perfeitas, né? Sunzal é uma onda que, assim, a questão do maior de Sunzal é o crowd, mas é uma onda muito fácil. Só que assim, nos horários de pico, logo cedo e no fim de tarde, ah, vai tá muito claudiado né? Só que você vai meio-dia, uma hora, às vezes depois do almoço, cara, você pega altas ondas sozinho, a onda às vezes fica um pouco mais é, picada por causa do vento, né? Fica mais intenso. Uhum. Mas ela funciona, é extensa, é incrível. Então, tem essa. É, né, onda da... mais oceânica, assim, é uma onda mais distante, né? Te exige mais arremada. Muitas vezes é mais longboards que estão né, dominando o pico lá e pessoal de SUP também é difícil você encontrar alguém de pranchinha lá. tem tem claro que tem porque todo mundo quer surfar o Salvador quer conhecer Sunzal por ser uma onda cartão postal deles também uh -huh. né mas a gente tem uma vasta opções de ondas no, a minutos dali né que tipo proporciona uma, uma, uma experiência de você surfar às vezes, só você e seu amigo então, como já, como já aconteceu algumas vezes, cinco minutos dali, ninguém. Você vê um pico aqui lotado. Tem 10 caras na água ali, tem quinze. Daí essa parte boa de você estar tá bem assessorado lá. Cara, ó, tem um secret aqui do lado que não tem ninguém. Cinco minutos de carro. Ah, será? Vamos confiar no cara, claro que vamos confiar. Aí que entrou grande Samuel. Entra Samuel. <laughs> a gente fala oh, oh, muito fofo. do Samuel, né? Mas tem, existem outros guias lá. Né? Que assim, a gente tem guias. As guias, essa relação com o Samuel já de bastante tempo. Mas existe o Popo... É... Os três irmãos são Salmão a gente já teve é, experiência. É, até, até é importante você falar isso, porque assim... Eu, eu falo de uma, uma experiência que eu não tive e de algumas pessoas que me contaram, né? Então, hum. é até importante o Gabriel é, falar dos mencionar né? os outros, né, cara? Por, por exemplo, por... O, o Giovanni, o Popo, é um gaço nosso. Pra, que massa. Nosso, a gente adora ficar lá, porque a gente... Todo lugar é muito bem recebido, né? E em especial lá na pousada dele, né? Onde a gente vai ficar... É como se estivesse em casa, a gente conhece a família deles, a gente toma um café na mesma mesa mesmo, com eles, inclusive, Sim. fazendo essa parceria. Pô, é muito bom. A gente tem experiência com os três irmãos do, do Samuel como guia já também, Sim. né? O José, o Daniel, pessoas... Caramba, cara, que legal. Simples e, e, e com, com a mesma vibe, assim, com o mesmo entrosamento, sabe? Não vai te botar em rascada, e em Sim. Vão dar o, o, aquelas tua férias para ser a mais tranquila em El Salvador. Né? Que massa! Então, e essa questão de guia é super importante. Tem gente que vai à serra não você vou ser o... para descobrir o pico. Legal, é uma experiência diferente. Tem gente que tem esse espírito, vou alugar um carro e vou sozinho. Bacana. Mas se você tem a possibilidade de ter algum acompanhamento lá, de uma pessoa que manja dos locais, conhece as marés, conhece os picos, puto, facilita muito a vida. Você tocou num ponto importante porque assim El Salvador é tá crescendo, né? E a gente agora tem visto muitas locadoras de carro já no aeroporto de, uhum. de, de São Salvador. E já temos clientes que estão nos perguntando, pô, mas eu posso alugar um carro e ficar lá com o carro? Eu falo, Olha, poder você pode, né? É, mas assim, eu acho que é o Salvador é muito muito importante você ter ali o guia, você estar tá junto com o guia. De repente, se você vai para algum pico, você ir com esse guia. E aí alguém... o guia já vai te, te oferecer sim, esse sim, serviço, o transporte, do carro, foto, tal, né? Não. E, assim, alguns picos não são de fácil acesso, né? 59. Se você não sabe onde é, você não vai encontrar nunca ali. Né? Uhum. Fora que, assim, você tá com o um carro alugado, tem muito... Por exemplo, tem pedra, às vezes, no caminho aqui. 50 59 mesmo é tudo fechado, assim. De repente, você pode ralar o carro ali ah, já é um prejuízo. é um BO a menos pra é. você se preocupar, Estacionar né? Estacionar você... no tunco também é uma coisa chata. O que, que você busca quando sai de férias? Tranquilidade. Tranquilidade. O é, que, que você busca? Você não quer perrengue. Pô, eu, pô a, minha, a minha atividade é dirigindo full time, cara. Então, assim, por exemplo, a gente fica... Cara cansados, exaustivo. A única coisa que eu quero é botar o chinelo, a bermuda, que é o Salvador de tipo, Proporção. Não vai botar tênis no lugar, só bota tênis no aeroporto. Chegou lá e você arranca o tênis no deslocamento. No, no e é perto, né? Você desce do aeroporto, é 30 minutos. Sim. Você já tá na, na. Você surfa, às vezes, no mesmo dia, que é o nosso caso, Não chegar e vamos surfar. Exato. Então, que é uma cidade né? super boa, assim, para nós, né? Exato. Nossa, que é então, O guia te facilita isso. O cara é, já sabe, é, então... ó, amanhã vai estar tá rolando direção do sul, tá assim, período taçado, vai ficar legal lá naquele lugar. Ó, oh, ontem já tem uma experiência que tá uma crauda absurda, vamos buscar outro. Então, ele te proporciona tranquilidade. É A gente busca o quê? Cara, relax, Sim. sossego e surf só. Ah, e às vezes assim, pode acontecer, você rabiar alguém lá, sabe? E aí, de repente, se alguém não gostar, isso arruma é uma confusão na água. Então, se você tá com um guia local ali, o cara já vai, tipo, conhece. Pô, desculpa, é porque, já resolve ali na Porque, na, hora, na maioria das vezes, esse tipo de, de situação não é com... Uma má intenção, né? Não, às vezes, não, você nem viu. Parece, você nem velho. Às, viu às viu vezes que o aconteceu. cara tá aceleradão é. de tipo, pô, primeira vez que eu tô no pico, eu tenho aquela tensão. Exatamente. Tipo, pode acontecer. Eu Sim. mesmo já, cara, já até contei aqui uma vez, né? Eu já passei por, por situação assim que eu entrei e já saí da onda, falei, nossa, entrei na onda e tal. E mesmo assim, depois eu tomei um ralo da, da pessoa, <laughs> tal. E aí, realmente, você tá com alguém ali, vai te trazer assim, um conforto maior. A gente, como agência, a gente tem uma preocupação muito grande. A gente quer que vocês estejam lá, inseguros, tranquilos, né? E que a gente não tenha que resolver nenhum problema daqui do Brasil, né? Então, se a gente, vocês estão com um guia lá, o Vaqueiro, o Samuel, o Popo, o Rude... É, tem o, o Gordinha também, às vezes, Sim, faz o trabalho de guia, né? Tem muita gente boa lá, então... Fecha com deles, Pérez, é, lá, né? fecha com quem boa. vocês que acharem, mas assim, é o ideal é você estar tá com guia para levar vocês pro pico. Legal, por exemplo, é quando garantido. você chega, vamos dar um exemplo de quilômetro. Você chega em quilômetro com o Giovanni, com o Popo. Quando você tá entrando na água, o cara já dá um sinal, ó, tá comigo aqui, ou vê você desembarcando ah. com ele, os caras já se ajudam, cara. Que massa. Porque ele tá fazendo o trabalho dele de, de ter a foto, mas como ele o Luiz Cruz, o um cara fudido lá tirar outras fotos dentro d'água. Amigão do povo também. Então ele vê que você já tá com ele, ele vai dar uma atenção especial para você. Uhum. E vi várias vezes de tal tá onda na série vindo cara pro cara, a gente dando na preferência pro cara, ele não, eu sou daqui, bicho. Vai você. Nossa, vai mas vai ser uma mais tão assim, massa. Tem essa possibilidade, principalmente em quilômetros 59, sabe? Essa experiência é eu senti um pouco assim do local não não se importar tanto em compartilhar a onda, né? É a vida deles, né? É, Todo isso dia ali. Muito então, às legal. Legal. vezes porque você cativar, quer gente, cativar. gente. Né? quer cativar, você Exato. não tem a possibilidade de um surf de uma série perfeita, né, cara? O que pode rolar? Treta. O que você vê de treta, às vezes, né? É entre brasileiros. Então, isso é, brasileiro. é real. Já vi também com gringo, porque é americano ah. e australiano. E australiano. também, australiano. É. Né? Então, Os caras, às vezes, tipo, eles vêem que o... é brasileiro, eles já querem, tipo, rabiar de propósito. É. O local de El Salvador, não. Ele tá, tá de Exato. boa, por filho. Quando a gente tá lá Bocana surfando lá Labocana, meu, o cara não precisa chegar e falar não, vai lá, vai, surfa lá. É... É, o cara pega os ondas e tá, num, tá no pico lá. Local do pico. Ele, ele deixa de remar e grita, dale, dale, dale. Sim. Pra que nós, Pra mim? <laughs> Você sente vai, o máximo, vai, né? É, mas, cara, mas que o cara, legal. O cara se importa, ele sai da água, cumprimenta, né? Ele sabe, né, que a gente. Já né? conhece já a gente. Já gosta de gosta de muito, de já conhece. Que legal. É. E é. isso é reflexo do comportamento de vocês também, porque é. Tudo se inicia com a gente, né? Sim, pô, a gente chega na casa dos caras, pô, como que a gente tá. tá pô, cumprimentou, é, né? Com a gentileza, já gentileza, o respeito é, é recíproco, exatamente. da mesma forma. A partir daí acabou. E, e você falou um negócio interessante, que as treta entre brasileiros, né, geralmente. A minha experiência em El Salvador, o único atrito que eu tive foi com o um brasileiro. Porque, voltando para aquele assunto de tipo, ah, vai chegando devagarinho, surfando na, no, no, no rabinho da onda e tal. Quando eu cheguei o primeiro dia. Eu fiquei embaixo do pico, porque eu via que sobrava muita onda. E ali o pico tinha, sei lá, umas 20, 25 pessoas. E eu fiquei embaixo um pouco, e pegava uma onda atrás da outra, assim, praticamente. Sobrava! Aí eu vinha eu falava, cara, tô surfando, tipo, muito. E, e aí de, teve uma hora que eu sentei no pico, assim, que eu já tava até cansado. Aí veio um cara do meu lado: Ô, irmão, fica aí agora esperando aí um pouco, que você tá surfando demais, tal, tal. Só que a minha sorte foi que eu já tinha me conectado com uma galera antes, já tinha. Elogiado a onda de um, de outro, tal, não sei o quê, troquei ideia tal. E aí eu conheci alguns caras do grupo dele. E aí, quando ele veio falar isso para mim, um amigo dele veio e falou assim: Ô, oh, moleque, não tá pegando onda de ninguém, tá se falando embaixo tal, não sei o quê. que você tá. Deixa o moleque e tal, não sei o quê. E aí foi minha sorte. Mas, cara, foi um brasileiro. E os local mesmo lá não. Tipo, tava mó de boa, assim. O que a gente percebe muitas vezes no Outside é que. As pessoas chegam respeitando o local, principalmente quando é a primeira vez que você está descobrindo o lugar para você surfar. E quando começa a falar alto. A gente tem essa mania, né? O povo é mais caloroso, falar um pouco mais alto, gesticular é. demais. Só que tem gente que interpreta errado isso. Principalmente os caras de lá, de Sim. fora. E ver o cara gesticulando, gritando, falando alto, assim no outside fica um negócio, parece que um tom desrespeitoso. Sim. Mas às vezes é o natural da pessoa. A gente entende isso também. Ah, mas fica mas... até uma dica aí pra dar uma segurada, é, né? É. Às vezes, ó. <laughs> a, gente, tá na a, boa, gente, entro, a gente entra sempre que entra. entra na água, água, cara. dando bom dia. Bom eu dia. entro, às vezes. Só a gente só se olha. Beleza, tá tudo bem, tá? Pegou pegou. É que às vezes a emoção cara, é tanta, né? Da pessoa você também, né? Quer compartilhar, né? Cara? Cara. E aí, você quer, quer compartilhar. Não, brasileiro nem tem no disso, Brasil né? eu gosto disso, cara. Às vezes assim, eu troco uma ideia rápida. A gente, ah, vamos fazer junto. A gente troca ideia assim. Mas, tipo, além de tirar a minha concentração, cara, aquela galera, tipo, trocando ideia alta, assim, mano. Quero ficar aqui em paz, né? Tipo, Muitas vezes até nos mar. bate de volta, né? A gente vai resenhando a viagem inteira na nossa casa até a praia, dá uma hora e pouquinho. Então a gente vai conversando, a gente entra no mar, cara, às vezes só. Beleza, só olha, nem conversa. Só surfa. Surfa, é, surfa, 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 surfa. Pegou, pegou, pegou. Pegou, pegou. Oh, legal, legal, boa, só. boa. Oh, pegou ah, uma boa, boa né? É, é verdade, Sim. acho que isso é um, é um perfil mesmo, isso, assim, assim o cara. Você fica se concentrando é. mais. É, exato, porque às vezes você mais. começa a conversar e é. isso me atrapalha. Às vezes eu começo a conversar com você eu pô, perdi a onda. Caraca, mas porque eu tava conversando com você. Tem que é dizer verdade, que a é que disse, verdade. várias que, que eu perdi, passou. assim. É, acho que trocar ideia é tudo bem, mas não, tipo assim, entrar no mar pra... E não que não pode. Pra fazer Vai no mar trocar ideia, não tem eu é até mesmo. eu mencionei um brother meu que às vezes ele tá com, com um B.O. em casa, brigou com, com, com a mulher, com o filho, sei lá. Aí ele vai pro mar e fica tipo, ah, ele, eu sou o psicólogo do cara. Aí eu falo, meu, aí eu perco por causa dele e falo, meu, você vem pra ficar. Des... É, contando suas histórias, porque, sabe, não quer saber o que é surfar. Aí, né? pode ir, porque assim, vira e mexe. Eu vejo a galera, tipo assim, para dois brothers assim, os caras ficam trocando uma ideia, tipo, rolando o surf. E, tá... nem, e nem pega a né? Tá vendo então você fica trocando ideia, você faz, entendeu? Tudo bem, zero. É que às vezes o cara acha que só queria, tipo, só queria... É, ter paz um pouco, e trocar e ideia, um né? Né? Um É, principalmente as é, assim, não sei se lá para vocês em Curitiba é a mesma coisa, mas acho que sim, né? A gente aqui em São Paulo, cara, a gente não tem essas conexões, assim, tipo, de toda hora encontrar um amigo para conversar, para trocar uma ideia, desabafar. Né? Porque, cara, nossa vida aqui é sinistra, cara. É trânsito, é o dia inteiro trabalhando que nem louco. Nem a família a gente consegue dar atenção. Né? É, é real. Deslocamento do aeroporto pra cá. O cara ainda comentou: Não, hoje tá tranquilo. falei: Meu Deus, <laughs> tranquilo aqui é uma frenesia lá da nossa cidade. a tá hora do rush Ah, velho, mas hora pra, pra mim rancho. também é ah, mó atenção <laughs> Eu levei uma hora pra andar 10km, cara. Não, 10 isso é, eu acho absurdo. Uma hora. Uma hora. Ah, uma hora. Tipo, uma hora eu atravesso a minha cidade lá... Deixamos esse cinco vezes, outro podcast. É, é, né? não podcast. Não, é, não. Eu já fiquei estressado hoje, já, por causa disso. Cara, agora... Uma coisa que eu queria perguntar. Vocês já falaram que tiveram outras experiências e tal. Mas... Você foi... Tá sendo assim, a oitava vez, a sua sétima, né? Cara, o que, que tem de tão especial em El Salvador que faz vocês estarem retornando pela oitava, pela sétima vez nesse pico? Por mais que vocês já falaram e mencionaram... Mas, Mas pô, bastante. existem outros picos no mundo também, que entendeu? Que vocês não <laughs> querem saber dos outros, <laughs> Então, como eu falei na né? até, até a primeira vez, até a primeira ida, eu era meio arredio, assim. Não, não era muito afim de ir para lá. Por, uh -huh. por conta das histórias que a gente ouvia. Mas depois que a gente foi a primeira vez, é, a gente encontrou essa questão da, re, da recepção, da. Da, do tratamento da, do, do pessoal da comida da onda a gente ficou num, né nós ficamos no, na primeira vez lá Boa, né? no, no onde é o papai hoje eu diferente pro pico mas cedo lá bocana, a bocana ali lá Bocanita. falei meu, e, e eu vou falar a gente foi para surfar e foi, foi para surfar as direitas a gente achou aquela esquerda lá cara, e eu, é eu gosto de uma esquerda. A esquerda é a única esquerda que a gente gosta. Aquela que esquerda gosto. ali é sensacional, tanto ah, é, é que saber. valoriza ali, Sim. né? Então, assim, é, a receptividade, o, o custo, custo-benefício, custo da custo-benefício, ah, de não ter que ficar pegando o carro, né? Porque para outros picos, por exemplo, você vai para Costa Rica, você tem que pegar carro. Não adianta, só o aeroporto fica na capital. Para praias leva uma hora e meia para Hermosa ali, Sim. né? Então, que é o centro ali da Costa Rica. E para outros picos você tem Faz que sentido. ter carro. Aí você vai para Nicarágua, por exemplo, é, você tem que pegar carro porque a praia é longe também, né? Sim. Você vai pro Peru. O Peru também tem que pegar carro, né? Você vai sair de ali de Lima, vai para Chicama. Tá claro, você tem a opção de é, um voo hoje, então, de voos. Né? De voos. Mas se quer explorar outros picos, você tem que pegar carro, né? Quando eu vou fazer pro Peru, meu, de Lima até até Chicama dá 10 horas de viagem, né? E Sim, tá. é, hoje em dia assim ninguém é, mais faz isso. É, gente, né? então, porque nem mas, tem tempo de fazer uh -huh, isso. Então, mas aqui como a gente tava nós estávamos com carro, a gente foi pro sul, aí fomos para ali para Huanchaco, só não fomos para Pacasma e Lobitos lá, né? Que paramos em Chicano uhum. ali, né? Mas tudo, tudo é carro. Sim. E o Salvador, precisa de carro. Ou seja, ao Salvador é só, né? É, Relaxa e já tem essa experiência de vocês, né? Dessa receptividade, já sabe que vai ser bem tratado. Já uhum. Cara, assim, é em casa para concretizar isso que ele falou, né? Assim, a gente, eu da agência, escuto muito, né? E o pessoal sempre fala exatamente disso, assim, tipo, da comodidade do surf. Porque assim, você tem lá o guia que você já combinou com ele que você vai surfar no dia seguinte. Se de repente lá tiver um, ele vai te levar para outro lugar. Então, cara, assim, é, é muita imersão no surf, né? Então, é, eu não sei se vocês aguentam, mas assim, eu conheço poucas pessoas em El Salvador que conseguem fazer uma sessão de surf de manhã e uma de tarde. E a galera já começa a ficar, tipo assim, dois, três dias ali, já, tipo, muito cansado e satisfeito. O ritmo começa a baixar, Exato. né? Então, Na minha idade, a gente já tem baixado um pouquinho. Né? <laughs> na minha idade, eu. eu... Vou te falar, se eu fizer uma sessão de surf bem feita de manhã. Bem servida. Bem feita, bem servida, uma hora de manhã. <laughs> Só, uma modesta, hora. Só uma hora. Que modéstia. Só uma hora. tem uma vida a idade a idade aí, mora, é né, Gabriel? É... A idade pega. Ah, mas é psicológico. Não, tô, tô brincando, mas é assim, a gente até. Tá, a, a, eu e o Mendes, a gente tava conversando. Né? É. Fazendo uma retrospectiva do que a gente uhum. fazia no passado, né? Claro que se der boa e, e tivermos braço, a gente vai, vai nessa vibe. A gente acorda, acorda cedo, cinco 5 horas da manhã, às vezes a gente já tá no pico. Uhum. Vê lá no Caime, por exemplo, lá o Popo leva a gente, lá o Samuel leva a gente, 5 horas lá, a gente tá vendo o sol nascer, uhum. né? Tipo, o surf zero hora lá, né? Zero hora. A gente surfa, entra, surfa, ficamos lá até umas. É, nove horas mais ou menos saímos da água voltamos voltamos lá para o Tunco, tomamos café esperamos um pouquinho damos mais uma queda que Aí, massa. damos mais uma queda né não muita <risos> sim, <risos> sim. <risos> é, vamos almoçar é. Aí a gente dá uma descansada para tentar pegar um final de tarde, né? E a, e ele a maioria fala, das mas... vezes tem, né? O surfzinho final de tarde ali. É, ah, sempre tem. Sempre tem. Nem que seja para entrar no mar ali para ver o pôr-do sol. Pode que, né? Soldado, é. Inclusive nos pôr do sol mais bonito que tem, né? O sancho é. mais bonito que tem ali na, na região. Do Tom, é, é. é muito tesão. Cara. Ah, na América Central inteira, né? O pôr-do pôr sol é, é alucinante. Né? Não, ele falou duas coisas que a gente vê muito na agência e acho isso muito legal de falar, é isso. Você sai cedão para surfar. Os hotéis, às vezes, a maioria dos hotéis ali já tem uma, essa filosofia de deixar alguma coisa para você tomar um café da manhã, 5 horas da manhã, uhum. umas frutas, um café ali. Aí você vai, faz o surf, aí você volta. Aí você ainda dá tempo de tomar um café da manhã deles, que é o de repente Nossa, o tipo que, que eu gosto muito, é. né? Que é, que é um feijão ali que com um queijo, feijão com, batido. É, com ovos mexidos, é baita de uma alimentação. Então, assim, você vai, faz o surf, volta, se alimenta, descansa. Amanhã, de repente, fica ali jogado no ar-condicionado, né? Uhum. Almoça e faz um surf de tarde, assim. Então, essa rotina é muito legal. Que essa massa. rotina, na verdade, é o que faz a gente voltar para El Salvador, principalmente na região ali de El né? Porque é um local extremamente A gente falar de segurança você comentou do assunto uhum. é um local muito seguro então você não se incomoda você não tem porra, preocupações que em outros locais talvez você teria ali você não tem esse tipo de preocupação pela questão da segurança então você anda de bermuda né? o tempo todo tranquilo você sabe todos os locais que tem ali que é um centrinho, então não tem por onde você sair, não tem muito rolê. Sim. É ali, cara, você vai se instalar é, ali, você vai ficar naquele Inclusive é perguntar o... isso, além do surf ali, o que você tem alguma atividade ali que vocês costumam fazer, algo que vocês gostam de Então, como a gente foca no surf, cara, surf trip, né, a gente vai pegar onda, o foco é pegar onda, mas tem outros locais que você consegue fazer um turismo bem interessante em Salvador, tem outras coisas pra fazer em Salvador. Pode ser a, a possibilidade de conhecer, né? tem os vulcões que é um, uma região turística muito legal para subir nos vulcões tem o lago de Coatepec, que tem a questão do jet ski se quiser dar no lago do vulcão de jet ski você vai andar é bem legal também tem Los Choros que eles chamam lá que é um, uma nascente muito bacana com água cristalina porra para quem quiser fazer um turismo diferenciado fora surf você vai ter tem as milhares de cachoe ah, cachoeiras para ir tudo pertinho todos os locais do surf consegue te direcionar nesses nesses picos sim. É, tem, tem N possibilidades. Tem a Puro Surf, quem quiser dar um rolezinho de skate, fazer uma academia, dá pra fazer, pagar o Day use lá no Puro Surf. Ah, que legal. Tem os hotéis de altíssimo nível ali de, de Tunco, que são hospedagens caríssimas, mas você consegue... Pegar o DayUse por 20 dólares. Nossa, você que passa massa. Você um dia de, no BitFront lá deles, que é muito legal. Pega essa dica, ó. assim. A coisa que massa, e... velho. Assim, e... O surf fica num outro pico, que é então, em El uhum. isso. Perto também. Sim, azonte. 10 minutos ali. Com a La também. Sim, é, em El é uma... Azonda. É, né? Pico hum. incrível. É Direita de maneira. Que maneiro. E voltando pra questão de segurança, né? Hum. É, aproveitando... Deixa Não? eu falar só um pouco de segurança antes de você entrar na parte da segurança dele. Acho tá. que é isso que você ia falar, né? Isso que ele falou uma coisa que às vezes muita gente ainda tem preocupação, de tipo assim, é o Salvador é um lugar seguro, é, é tranquilo estar lá, né? Então, se assim, realmente, né, teve a guerra civil ali, acho que até os anos 80, 90, parece, né? Que inclusive uhum. até o Samuel, a família dele perdeu gente na guerra, tem várias Calma. histórias assim que a gente Sim. escuta, né? Mas assim, é já há uns 10 anos mais ou menos quando vocês começaram a frequentar, já era um lugar seguro, principalmente ali na região do Tunco. Porque ele já é meio que fechado, tem uma portariazinha, é, tem muita polícia, tinha, tem delegacia ali no meio. Uhum. Então, e, e tem essa questão do turismo, né? Como é um, o turismo é muito importante para eles, então eles preservam o turista. E, assim, então, nunca vi acontecer nada com nenhum turista. Então, é bem tranquilo. E hoje, né, a gente é, tem lá um presidente hoje que está até bem agressivo com relação à violência. Que eles. E, espetacular, presidente. E, e, então, assim, parece que a sensação de segurança ainda tá maior do que era. Então, assim. Pode ir para El Salvador tranquilo, não tem, precisa ter medo de relação. A mas. É, lógico, né? É, todo mundo tem que ficar atento, né? a gente até vai falar um pouco sobre isso em todo lugar, até se for para os Estados Unidos, se for para a Europa, você tem que ficar atento. É, eu, eu passei uma situação em, em El Salvador que, assim, eu não tenho certeza, mas foi. É, me incomodou, incomodou eu e, meus, e dois amigos nossos que estavam que junto assim. Que, mas foi assim, algo muito atípico, e talvez o a, as pessoas envolvidas eram turistas, de repente nem eram dali. Que a gente saiu do mar e, e tava um amigo filmando, e um grupo de pessoas assim começou a chamar a gente. Só que aí depois eu fiquei pensando, cara, ou os caras eram muito simpáticos, ou e a gente tem essa tensão toda, ou realmente foi uma situação assim. É, que eles queriam alguma coisa. E a gente tava com o equipamento fotográfico e a gente sentiu eles tentando tirar a gente de perto do equipamento fotográfico, chamando a atenção a gente, pra gente de outra situação. Até um dos rapazes falava que era dança, dançava break, não sei o que E aí o cara começava a dançar. Cara, que doideira. Lembrei <laughs> E ele começou a dançar break no meio da areia. E assim, quando a gente tipo, ia olhar o equipamento, não, mira, mira, não sei o quê. E eu, aí eu falei, cara, eu acho que. Que tá dando ruim estranho. aqui, cara. E aí foi a gente meio que saiu da situação assim e foi pros <laughs> equipamentos assim, mas talvez nem tinha nada. Mas não custa, é, né, ficar fica não atento, arriscado. né, velho? Não riscar. Exato. Teve alguma situação assim que você já já percebeu assim, de repente não só em El Salvador, mas alguma situação que você teve que que agir, tomar alguma atitude em relação à segurança na hora de ali numa surf trip? Teve? Não, não. A gente já a, teve avisos. Ó, toma cuidado aqui, não deixa o carro aqui. Né? Toma cuidado com as coisas assim. Mas é, presenciar mesmo e, e ser conosco não, nunca passamos. Ó. Eu, eu, eu nem não nem nunca no passei. Brasil. Já, no Brasil já. <laughs> nem no <laughs> Brasil. Não, não, não aí não, é outra coisa. Não, não, eu já vim na Costa Rica. Na Costa Rica eu já vi uma situação bem complicada. Um carro do lado do nosso entraram e e os caras tinham os pertences, furtaram o carro e levaram furtaram os pertences do interior do carro. Então isso foi bem complicado, era do carro que estava do lado do nosso. Nossa. É, mas isso é uma coisa que a gente Marbella? Marbella. Bem complicado. A, já a gente falar, vai mano. vai falar um pouquinho sobre isso, mas assim, a gente como agência, a gente já teve gente que no estacionamento público do Coliseu, na Itália, fizeram a mesma coisa. É, então, Quebraram o um vidro, negócio roubaram... que em lugar nenhum você vai estar assim. É, exato. É. Por isso que é importante a gente pegar umas dicas de segurança, é, né, cara? De... De, tipo... É, tá o... complicado. Eu tive em 2016, eu fiquei na Califórnia, fiquei dois meses em San Diego. E eu converso bastante com o meu amigo Léo, mora lá. E ele falou, cara, se tiver hoje, você não vai ter a mesma realidade, aquela mesma experiência que você teve lá em 2016. Que mudou completamente. O governo entrou lá, ele liberou tudo. Então, assim, tá virado num. Sim. Essa é da sociedade. É. Mundo... Tem a Nova York também já foi um exemplo, hoje já Sim. não tem mais. Pode assim. crer. Agora, voltando ao Salvador, a gente não teve nenhuma situação que falou assim, pô, tem que ficar esperto com isso. Logicamente que em qualquer circunstância a gente adota medidas de segurança justamente porque a gente não vai vacilar, não vai dar oportunidade para fazer o ladrão, né? Ou fazer aquele cara mal intencionado ali. O... Pode, pode ter, a gente tem que trabalhar uhum. com possibilidades. Pode ter? Pode. De repente, se você ficar marcando com alguma coisa que sobrando, o cara estiver ali sei lá, mal intencionado, ele vai subtrair aquilo ali teu. Então, existem medidas, né? É você. legal que você tem uma visão muito mais analítica, né? Muito mais experiente, acho que, sobre esse tema, assim, né? De você poder estar tá sempre, né? O tempo inteiro ali, Exatamente. tipo, você já rastreia, você prevê muito antes, né? Acho que da situação acontecer. Olha, sabe, Gabriel? Acho que desde quando a gente sai de dentro da nossa casa, a gente já tem que tomar algumas medidas, né? De precaução, né? Você já conhece o ambiente que você reside, né? Da onde possa vir uma possível ameaça, alguma coisa que possa... Né? Tentar tentar contra a sua vida ou contra de terceiro que esteja ali com você, né? Diferente aqui, a gente está desarmado, mas lá não 100% armado, sempre, todo o tempo. Então eu consigo promover a minha segurança e de repente é de quem está próximo de mim. Numa viagem, a gente tenta adotar algumas medidas de segurança. Com o quê? Com as nossas vestes, por exemplo, né? Não vou fazer uma viagem desconfortável, em primeiro lugar, e também não vou andar com a carteira marcando, parecendo o celular para fora do bolso, Pode por crer. exemplo. Porque a gente sabe que aqui no Brasil vai ter aquele vagabundo o termo da palavra. Sim. Ele vai querer lá Sim. tentar, ele vai procurar possíveis vítimas. Sim. Então, se ele olhar você tomando medidas de segurança e ele vai ver aquela pessoa ali que tá totalmente larga, ele não vai investir contra você que tá mais difícil. É né? a mesma coisa uma casa com cerca elétrica, câmera com pitbull dentro e uma casa totalmente vulnerável. Ele vai tentar optar pelo mais fácil, Sim. que dê menos trabalho para ele. E numa viagem, a gente tenta adotar algumas medidas assim, com bolsa. Da forma que coloca um cadeado na bolsa, que tem várias dicas, né? Passar o cadeado, passar aquela fitinha. Esqueci o nome da fita agora. É, não pode, pode não, não, não pode laca. falar. Né? Antes falava em forca gato é... É, porque... ainda. <laughs> é. Ainda pode, ninguém tá enforcando nenhum. Gato, é, não. Mas assim, interessante <laughs> colocar na alça da mochila para que aquele zíper não ande. Então, Sim. vale para o quê? Vale para que case da capa. Porque a gente larga a capa aqui em São Paulo, vai pegar só no Salvador, mas vai ter uma conexão na Colômbia, por exemplo, a nossa conexão na Colômbia. Então, a gente coloca pertences ali dentro da capa também, tem os esquema ali que, graças a Deus, né? O é, César queiro ou não, a... às vezes, dep dependendo do pico que você vai, se tem uma roupa de borracha dentro uhum. da capa, você perde uma roupa, cara, já é um baita prejuízo, cara. Metade das nossas coisas tá dentro da sarcófago da nossa viagem é, agora. É com a política então, da companhia nós é não podemos mais despachar malas. E não que... é só subtração, né? Nesse quesito. Eu tava pensando nisso É, também. não é só subtração. Às vezes os caras abrem a capa pra colocar alguma coisa dentro que da capa. Que pode ser pior, pior ainda. Pode Aí acabar o, com a o, sua vida. O que é legal. Você tirar foto, Sim. filmar. O que tem dentro da capa. A é, guardar, é você assiste mesmo os programas. Assiste né? é. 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 oh. também A companheira também deu uma dica legal do peso do case, né? Uh -huh. Porque você tem ali o peso do, peso do case, né? Ah, então você já faz também. Sentido. Pô, né, Saiu daqui com tanto, agora tá com tanto, não. não eu carrego já é, uma, uma balancinha né? dentro é. dela. Já segura. Exato, cheio. né? Então tanto você de repente dá uma foto. O sarcófago é 32 quilos para internacional e tanto nacional. A gente tá com 20 quilos cada um, né? É. É. Cada um. Porque fizemos algumas perguntas pro Gabriel. <laughs> é, aquelas principiantes <laughs> que não, falei, é, Oito vezes mas... o cara, o cara, o Gabriel deve estar tá pensando: Pô, esses caras viajaram por toda <laughs> a pergunta. Mas o Gabriel, ele tá tão introduzido nesse universo que às vezes eu fico até meio com, com vergonha. Que eu encho o saco dele, aí eu falo: Cara, vou perguntar pro Gabriel, ele responde assim: tipo, Meu, tipo, isso é óbvio. Mas isso, sabe é legal de perguntar. Porque, <laughs> porque a é tão... política das viagens muda com, o tempo inteiro. Exato. A taxa de Verdade pô, tô taxa que era 50 dólares, né? Ou agora E parece não tem uma regra né que segue né tipo uma companhia segue de um jeito a outra do outro aí as um vai e paga o outro ah, vai e não paga re... o outro a regra é quanto mais eles cobrarem melhor para eles é. entendeu e, é, e responsabilidades aí é, porque ninguém queria viajar de copa né Verdade. Pelo tarifa altíssima de agora a vianca a vianca chega valor valor e assim a copa tem voos até melhores que a vianca de, aer... de aeronave de serviço de bordo de horários né agora tem tá saindo de Florianópolis que pode ser um voo legal pra onde? Pra... Para é, Florianópolis, cidade do Panamá, cidade do Panamá, São Salvador, São José, é, Manágua, que também é Nicarágua, né? Então, assim, para o pessoal do sul, hoje tem tanto de Porto Alegre, tem voos da Copa, e agora Florianópolis. Facilita né? a vida. Faltou um em Curitiba. É, deve chegar, assim, Boa, porque a demanda de pessoas ideal. viajando de Curitiba é muito grande também. É que para nós, é, nós vamos ter que nos deslocar para Florianópolis também. É, é da mesma forma que tem que vir para São Paulo. Mas então... você às vezes tem a chance de comparar tarifas, né? De é, repente ah, por lá tem um voo sim. mais barato. Você é, é vai por lá né? tem é, mais possibilidade, possibilidades, entendi, né? né? Então isso mesmo, muda o tempo inteiro. A gente tenta tomar o maior cuidado de sempre estar tipo atualizado, informando ali, né? E também tem a parte do, do próprio turista se informar, né? Porque às vezes a gente passa todas as informações, a gente deixa tudo escrito, mas às vezes a pessoa tá tão no mundo tipo de preocupações, né? Ela passa batida, às vezes ela acha que ela pode embarcar com um RG, um Vulture, América Latina. Cara, eu vou te falar que eu, como um cara não viajante, né, que, pô, viajei pouquíssimas vezes pra surf, pra surf trip, assim, uma só, inclusive, que foi para El Salvador, uhum. cara, eu fico muito tenso, cara, na, na situação de aeroporto. E eu imagino que pra você seja uma situação normal, mas para mim, cara, eu fico, cara, se eu fizer uma cagada, e se eu não emitir, sei lá, o bilhete, e se eu faltou alguma coisa, se faltou, eu preenchi, mano, minha cabeça vai para além, velho. Documento, não, todo mundo, viu, todo mundo, viu, mundo viu, tudo viu, viu, todo fica. mundo. Eu viu. também odeio ficar no. O é, que é que eu tô esquecendo? O que que eu tô fazendo? Cara, que não sei, né? Então, não, às eu vezes eu vou isso. ajudar eles a embarcar, assim, principalmente quando tem grupo, e às vezes é minha vez de ir. Cara, eu já fico tenso, eu já não gosto de estar lá, e tipo assim, você sempre acha que pode acontecer alguma coisa ali de alguém esquecer um documento, da companheira cismar com alguma coisa, porque outro dia a menina da Copa começou assim, não, mas. É, você tá indo para El Salvador, mas sei lá você tem 500 dólares aí para comprovar que você tá você tem como se manter, mas moça isso não é nem exigência nunca ninguém pediu isso não, mas eu quero ver não sei o que aí você fala, Pô, então toda hora pode Caramba, acontecer alguma coisa que doideira. Né? então é, então eu, é um o aeroporto é um momento tenso e eu passei uma experiência muito ruim uma vez que eu ganhei uma, uma minha minha mulher até ganhou uma passagem uma viagem de uma agência de Instagram lá não sei o que cara você acredita que é. Tipo, meio que tudo certo. Chamaram a gente, conversaram, não sei o que. Cara, não emitiram a nossa passagem. A, a menina fez a gente. A gente, meio burro também, né? Meio não, completamente. A gente foi até, a, até o aeroporto. Ela falou: Não, vai indo que eu já vou enviar as passagens. Nossa. É que deu erro, não sei o Mas a gente ficou em fila. Ela falou: Já vai pra fila que eu vou emitir isso aqui. Cara, no final a gente tomou um golpe. Puta, cara. Foi, cara, não podia dar o um golpe na gente quando a gente tava em casa já. <laughs> Meu, Entendi. a gente foi até o aeroporto, ficou na fila, meu, mó atenção, perdemos o voo, perdemos dinheiro, porque acho que a gente ganhou uma e pagou outra, nossa, né? Então, cara. foi um golpe. E, cara, eu aí, acho que a partir daí eu já fiquei traumatizado também, cara. Sim, sim. É, sim. Então fica atento aí, sim. né? Porque a gente fala, nossa, como que a pessoa cai nesse golpe? É tão óbvio, né? Mas... Por isso a confiança. Sim, né? Credibilidade. Exatamente. É, todo, todo acompanhamento desde o primeiro contato até o, até o final. A primeira vez que a gente foi, né, com com, com com o Gabriel. Cara, eu falei pro falei pro Mendes. 11 horas da noite, ele estava na frente do Fast Sleep esperando a gente. Com, com stick, com, com tudo ali. uma comodidade, falei, cara, cara, que vale a pena. O, o dono Exatamente. da empresa fazendo isso, ele poderia ter pego um cara lá, um motoboy. Né? Não, um isso não falando, é a importância, né? Porque né? assim, tá é assim para agência de viagens, e assim, pô, a agência de viagens existe há tanto tempo, tanto assim, a primeira foi em 1800 lá em Portugal. Então, assim, a, a maior questão é a credibilidade. Né? Se a partir do momento a, a off um dia, por exemplo, der mancada com alguém, pô, destrói o nosso negócio, porque se você não confiar na empresa, é muito complicado. Né? E tem muito dessa questão de golpe por aí. Né? Então, assim, a gente tem uma credibilidade legal hoje em dia. Eu invisto muito nisso, de poder, por exemplo, vocês estarem aqui, de falarem que vocês foram com a gente. Né? Isso é muito importante. Né? Então, é... credibilidade é o. Faz que... um parentes é. ainda: você conseguiu esse negócio ir para o Celso nos 45 do segundo tempo, né? Que tipo, foi em cima do Lassi, eu me eu... eu... comunicou. E vamos, vamos, então vamos. Cara. <laughs> E outra, se a gente Massa. tivesse que planejar isso aí... Geralmente as pessoas planejam uma surf trip com, com um mês, anos de repente, Sim. né? E, e a gente poder confiar em outro estado, né? Não é um negócio que você tava pisando ali no, na lojinha do cara ali, que você conhece o cara, aperta a mão do cara e beleza. Não, a gente teve uma experiência positiva, né? Um acompanhamento. Né? Eu, tenho, eu tenho amigos em Curitiba que tem agência também. Porra, cara, sou um amigão deles e... Gostaria também de viajar com eles também, mas eu não tive oportunidade. Uhum. Né? E não vai faltar oportunidade, sim, sim. se depender vazio, né? <laughs> de nós, se Deus permitir, <laughs> e saúde, a gente vai ter que viajar. O Gabriel sempre. não, né? O Gabriel vai ser com ele. É, ser com ele. Não, mas, mas, mas assim, a, a, aqui né, a empresa pô, nos proporciona assistência que eu acho que qualquer pessoa, seja em qualquer nível de surf, né? desde o iniciante ao básico, ele que quer chegar em El Salvador para uma primeira viagem internacional, que a gente até aconselha. Que seja uma primeira vez internacional que vai ser muito bem assistida. Até para o cara com mais experiente ele vai estar tá em casa, vai estar tá tranquilo. E vocês, antes de irem com a gente pela primeira vez, vocês iam por conta própria ou vocês tinham outra agência? Foi por conta, né? Às vezes, é, foi por conta. Por conta. Ah, decolar, Sim. olhava lá a passagem. Hum, Caramba, que massa. Né? Não. Essa foi uma loucura. É. Que eu comprei em três dias antes de embarcar, 2018, Nossa. acho. Nós só compramos só as passagens. Compramos só as passagens e chegamos lá. Pô, veio. pô. Busca Tem... a gente aí, cara. Ah, mas que... Vocês já conheciam também, né? ah. Mas o que aconteceu? A gente desceu em Altunco e andamos por tudo, olhando pousada por pousada. Comparando tarifa e vendo e tal. Até conheci a Loha Bocana lá do povo. É, que foi a terceira Nossa, vez. Foi, foi, a terceira, foi na terceira vez essa aí, que foi uma loucura. Tipo, Vou, vamos para Salvador? Quando? Depois da manhã. Tá, vamos. Tô de férias também, <laughs> tô de férias. Taífa, tá ó, oh, tô, tô vendo aqui uma tarifa tá boa. Se a gente perder bom, isso sorte. aqui, amanhã não tem mais. Vamos, vamos lá, vamos. uma loucura. Eles não tinha naquela época, não tinha WSL. Ah, sim. Tinha e, esse é. uma outra é, e hoje questão. tem muito mais brasileiro também. Você comentou sobre, sobre o que tem lá, né? Os atrativos. é as pessoas que são bacanas. A gente conhece a tiazinha da do, a Comadre lá da tenda lá, que atende super bem. Já chega naquele bife acebolado, caprichou. É, acho que a gente podia falar sobre isso agora. Pô, essa pra bro, pra gente... Comida. Eu comida, ia falar de comida. comida, não, comida não, é um né? bom horário, ó. Meio dia. e ia falar de almoço. Não, aqui, ó. Você falou... Eu achei muito massa, inclusive, a sua, a sua Pô, camiseta, cara. A gente cara. fala do prato típico deles, lá o local. É muito barato e muito bom. Sim. Nutritivo, também legal. Qual que é esse? Eu vocês... uso. É vocês falaram de um outro que era. O não, não, do feijão. Ah, esse de, é o Do típico, café da manhã. Do Desaiuno, é O típico, típico rancheiro. É, é algo meio que similar a toda a América Central. Ele é um feijão eu batido. Não lembro disso. Não sei se vai arroz naquele feijão batido, Eu mas. Acho que arroz, não. Ele vai um feijão é, amassadão. É um assim feijão batido no liquidificador com... com omelete, com uns pimentões picados, assim. Caramba. Tem você tem... com pedaço de queijo. Aí queijo, banana, ó, que eles fazem na, na frigideira. É, Nossa, beleza, tá vindo cara. um feijão tropeiro na uma minha beleza, cabeça é. com banana. Cara, esse é o café da manhã, você sai assim, ó, amarradão. É. E tem outro Sério, prato, cara? que é a base de feijão, que é. Como é que é? Galopim? Esse é o da Costa Rica. é Costa da Costa Rica. Rica. Costa Rica. É, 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 é quase. É, eu é assim, são... é acho assim que Que massa. Mas, e assim, eu já falei isso antes e falo de novo, assim. Eu já viajei alguns lugares do mundo, assim. Cara, depois do Brasil, o melhor lugar que eu já vi para comer é o Salvador. Porque a comida é parecida com a nossa, tem carne, carne boa, lógico, não é nenhuma picanha, nada do que a gente tem aqui. Mas comparado com muitos outros países, a carne é boa, barato. A única coisa que ficou ruim. Com a vinda da WSL, com a etapa da WSL ali, ficou a questão das tarifas, né? Deu uma elevadinha ah. assim, e para eles é muito bom. A gente entende que depende do turismo, e que bom que foi a etapa, que legal que estão divulgando a Surf City lá, uhum. questão do próprio governo, até o ministro do Turismo lá, é uma mulher incrível, cara, com, a, com os projetos que eles aplicam ali, principalmente Sim. na região de Tunco. E não só Tunco, ali, lá a Libertar inteira, que abrange quase todo o litoral de surf deles, né? Então, eles investiram bastante, pesado nisso. Então, traz mais conforto, traz mais segurança, traz mais comodidades para gente, traz mais opções de, de, de comida, só que, consequentemente, você tem uma elevação na tarifa. Aquela comidinha que eu pagava lá 4 dólares, 5 dólares, hoje é 10, 12. Ah. E você com uma não sei eu vou cobrir amanhã. Mas sei quanto, tá quanto que você pagava porque eu sei quanto tá hoje. Quanto tá hoje eu pagava seis. Seis. seis, seis não valeu seis. muito não. O prato principal ali com arroz você pediu um feijão. O bife você é vai gastar uns sete oito dólares. O bife você é bolado. É. A gente é bolado com o, fresa burritos, com banana. você comeu burritos também de lá que okay. eu achei. também. Eu conhecia comida mexicana lá. o burrito dos caras é fantástico. Viu? É mesmo. O burrito é enorme assim, acho assim, é que são seis. Quanto que tá custando hoje o prato Lacomade? Sete oito dólares. Que Atualiza amanhã. Vou comer lá no almoço. Não valeu é a, nova, tanto. a nova tabela. É, não valeu nova tanto, tabela. por mais que seja assim, um dólar, dois dólares. É. E, e assim, ainda é muito barato pra gente, porque 8, do, 8 dólares, se multiplicar é por cinco, vai dar o quê? Uns. É, 40, 40, 40, é, 40 reais de, de alimentação. Um bom prato, bem servido, sabe? Então, é, bem massa. servido mesmo. É. Uma salada bem caprichada. É interessante, né? As frutas lá, pô, as fruta da época, você vai comer coisa boa, é. vai ter um suco bacana. Poupa original. Nossa, mas tá me dando fome, velho Por isso velho. que eu falo. Assunto, vamos, vamos falar de, de outra coisa, pelo É, a <laughs> então, comida eu, lá é boa. Depois é boa. do Brasil, assim, é o melhor lugar que eu acho que eu já vi de comida, assim. No Costa Rica foi muito bom também. Nossa, eu comia muito. Cara, ela comia lagosta quase todo dia na Costa Rica por Caramba. tipo 10, 12 dólares. Eu não sei quanto tá hoje. Mas é, El Salvador é fantástico. O Salvador, a gente pegou, cara, teve uma vez. que A gente já ficou 7 dias uma vez que foi perrengue, pô, porque quando ficou muito bom. Boa, tenho que ir embora falei meu deus que loucura mas qual o período quanto tempo você tem que ficar no Salvador eu ficaria um mês dois três <laughs> salões, moraria e lá. não ia ter pensilho nenhum porque eu gosto sou apaixonado pelo Salvador mas teve uma vez em especial nós ficamos 15 dias lá que saí quase chorando assim olhando para a onda eu falei ah, meu deus tem alta zona, tem que ir embora que saco e, e uma dica se puder vá num voo de noite para surfar também de dia eu achei que aquele dia a gente foi no voo de tarde, cara, e eu tive que ir embora olhando para ah, alta ondas. sabe? Assim, aí, pode logo, crer. Meio cara, dia cara. a meio gente meio dia. tava indo embora. Pô, passei um ruim, Isso cara, é ruim, velho. Que ruim. Mas nessa viagem aí dos 15 dias, chegou um, um dos dias lá que a gente tava tão habituado que ele falou assim, cara, vamos dar um rolê. Vamos, vamos dar um rolê, vamos comer um McDonald's uhum. no shopping. Ah, vamos, pegamos lá Legal, o, uma experiência o irmão é diferente. O do, do, do Daniel, cara, vamos, vamos, vamos dar uma do José, perdão. Vamos lá no shopping comer um McDonald's, vamos, cara. Não, a gente passar são, são Salvador, São Salvador. Salvador. É, então, Ai, é que Rio massa! Também. Você vê que o povo lá, eles, pô, eles são amarradão, cara, do turismo. Sim. Eles querem Bom. que você conheça. Sim, eu pude conhecer São, são Salvador o ano passado que eu fui, se eu não me engano, e também uma capital enorme, assim, cara, impressionante. E tem, um, tem uma montanha, sei assim, se é um vulcão ali na, na, no meio da cidade é muito da hora, assim. Nossa, a que massa! Agora, Sim, bem diferente moderna. das oito vezes que nós fomos, a única vez que a gente foi para Las Flores foi a vez passada em 2022. Ah, e, e, se, Bom, e acharam gente... as boas lá? Pô, ou... Pegamos altas ondas. Eu, eu já falo assim que. Pelo que falava, eu esperava mais. É mesmo. Então, porque a gente tava ventando. Um dia, um dia, é, ventando é, e foi um bate-papo. Tava demais, demais. foi ah, sim, voltou no mesmo dia. Tipo, a experiência não foi. sim De primeiro momento, foi, você olha o pico assim, a onda quebrando. Tudo. É, quando você já tá no pico é diferente, né? Que você vai cair no melhor momento. E é bem diferente, ah. que você falou, só foi pelas Flores. Ele é, é bem diferente de Tunco. Porque o Tunco já proporciona o, a, o extra surf, né? Você vai ter um lugar pra você tomar uma Exato. cervejinha ali, vai tomar um sorvete, vai tomar um shakezinho, que é animal, cara. Tem um lugarzinho do shake lá na frente do Bamba. Porra, já faço Baça. a propaganda aqui. No <laughs> coyote? Hã? No coiote? Não, não. Passa o coiote, passa no centrinho e no sentido sunzal lá. É um penúltimo bem, bem restaurante. Né? Vê aquela hum, ali. naquela ruazinha do ah, lado. É da... que às vezes a gente da... mantém ali. sempre o mesmo lugar tem e tem experimenta bolos. outro. Do lugar ]zinho. que eu gosto. O que, que eu faço? Eu o cardápio, ó, foto. Lá no ano seguinte, estou de novo lá, foto. E fico comparando. E outra vou pegando a receita, vou tentar fazer igual em casa. Né, os ingredientes ali, porque é muito bom Sim. o shake deles. Ou para dar uma comparada nas tarifas. Ah, um vamos saber. Só Tem que ficar é, se tiver diferença de preço, ele vai no Procon. Né? É. É. Não, mas é bom, cara. Recomendo. Eu lembro eu já... que ali em Las Flores, quando a gente... Saía do hotel assim, que, cara, praticamente o pessoal não sai do hotel, né? Só Aí você vai visitar um vilarejo ali e tal, é tudo muito simples, assim, Sim. cara. Uma vila um, bem pobre, bem, cara, bem simples. A gente chegou a comer pulpos assim, na rua, que a gente e O povo até, gente boa pra caramba, né? Porra. Demais, mas a gente falava assim, cara, parece que a gente tá no Brasil, sei lá, anos 80. É exatamente não isso. Não é? 70, eu diria. É, 70. E tipo, eu lembro da gente comer uma pupulsa, meu, uma frigideira, uma. uma frigideira, uma não, uma chapa no meio da rua, assim, uhum. ó. Apoiada com uns blocos de tijolo. E a Sim. tiazinha lá em cima daquela chapa fazendo um monte de pupulsa. Aí você. Os caras usam muito plástico ainda lá, né, hoje. É. Cara, tudo que você pede vem com, com muito plástico. Ainda é algo que, que aqui a gente já tá avançado, mas ainda tem muito que mudar. Mas lá, cara, tá muito atrasado. Tava, pelo menos na época que eu fui eu falava, caramba, parece que eu tô no Brasil anos 70. Uhum. Outra coisa que me chamou a atenção lá: LED. Os caras amam LED. Pelo menos na região ali de Las Flores, cara, todos os carros têm LED. Eu lembro que passava <laughs> cara com capacete com LED, a moto com LED, tudo com é, LED. Não, ah, cara, não, Deus... tudo tem LED nesse lugar. Vamos descobrir agora tem como é que Tem umas tá? vans lá meio que tipo, uns pirueiros assim, meio que meio. Não autorizado, talvez que também os caras têm um adesivo da Puma, os caras adesivos, cara. É uma coisa que latina assim, o latino ainda gosta uh, muito de ser. O Lodi lá andei. Pô, é sensacional, é uma experiência andei. incrível. Para oh, quem cara. for andar em Salvador salvadores pega lá 25 centavos, pega, vai vou pra Libertar. Tem o um centrinho ali do Libertar. Pô, tem o Sunset Park lá que ficou animal, cara. Muito legal. Pega a dica também, uma roda gigante lá, tem um morrinho bacana, que massa. Tomar uma cervejinha do, do La lado da La Paz. La Paz. É, dá pra você ficar. Mas por que o busão um... é uma experiência legal? Ah, porque é muito porque louco. Você é, é uma imersão do povo salvando <laughs> cara. Ah, pode crer. Motorista doidão, tem reggaeton <laughs> tocando dentro do ônibus. Não, não era nem balançando. o reggaeton. Tava tocando um Cypress Hill, lá é, tava Rio lá. O motorista com a porta aberta, a galera, pendurado no, no ônibus. Cara, você vê assim, cara, que doideira, e todo mundo aquilo ali é normal, cara. E a gente achando o máximo. Nossa. Porra, Meu, a gente já foi assim um dia, né? Eu fiquei assustado. A sociedade vai evoluir. Ainda voltando para dos anos 70, que também isso ainda entra muito. Assustado na, na, na pista lá, né? No, na estrada. Da estrada, né? Na Expresso na lá. Na carreteira. Cara, uma. Aquelas. É... L200, aquelas caminhonetes assim com meu 20 nego pendurado a Sim. 140 por hora num lugar que não tem nem divisão de faixa, Sim. cara. Eu falava, cara, se bate essa merda é. Nossa, é tudo um brother. Uma e os caras falaram <laughs> aqui. É, é, e os né? caras conversando sobre isso lá, teve uns caras que falaram, não, oh, vira e mexe, aconteceu uns desastres aí, velho, que é sinistro, velho. Mas é isso, né? Às vezes a gente fala assim, pô, mas tem que usar assim, não sei o que, mas, cara, isso faz é, parte ser, da né? evolução da sociedade. Porque, é. pô, a vida é importante, né? Sabe, não dá pra ficar. Arriscando por, por coisa assim, né? Tipo, moto ó. lá, cabe cinco numa moto, cara. É <laughs> questão cultural deles, né? Eu só tenho essa <laughs> Sim. Assim, Sim. tem essa cultura assim, intensa. É porque é tudo é muito difícil ainda. É um país muito pobre ainda. Então, assim, você ter acesso a transporte, é um carro melhor, é uma moto Sim. melhor, é uma coisa muito difícil ainda. Eles tão... E uma coisa que eu achei estranha lá, só um ponto assim, cara, eu vi uns carros estranhos lá. Não sei se foi comigo. Tipo, pô, eu... tem um amigo meu que falou: Que carro é esse, velho? Era um mini corolinha, um corolinha. Assim. <laughs> e, cara, nunca vi isso na vida, é, velho. É, tem... Assim, tem muita coisa que sobra dos Estados Unidos. Acho e que os caras... Eu falar isso. Ah, pode crer, lá. faz sentido. Tem muita doação. Exato. Ônibus, por ônibus exemplo, escolar. doação dos Estados Unidos. É, ônibus escolar, que é o ônibus que eles andam normalmente lá. Não é nem Caminhão um escolar. de lixo né? também. Lá, ah, faz sentido. Então, Entendi. Isso, assim. Porque, assim, é muito importante falar e lembrar de que eles estavam em guerra até os anos 90, cara. Então, assim, eles têm 20 anos aí de sociedade agora está se organizando. Né? Então, até eles conseguirem né, se organizar, a tá uma situação melhor, vai demorar. Agora, com esse governo do que Bukele, eles criaram uma, uma guerra contra os narcotraficantes. Então, principalmente das grandes facções criminosas que tem no país. E, e ainda há resquícios de, de segurança privada Utilizando armamento de guerra. Sim. Né? Primeira eu, vez que você. Você vai no eu... um pôr de gasolina lá, tem o cara com 5,5 mil. Eu passei por isso, eu vi um cara lavando a calçada com uma metralhadora nas então, costas. É, é super natural, normal. É. Você é. não é estranhando você. É. Exato. Foi Se assim, olhar, é. na, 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 na tenda o cara com, com, com revólver com a pistola na assim, cinta, isso é normal. Eu eu pessoa. Você falou que era seguro feio, é, eu acho que é o cara Olha um cara, fuzil. O que é que vai no 500? Ele vai peitar lá com o cara no pôr de gasolina com 5,5 menos. Exato. Ainda falando nisso, eu tinha um preconceito sobre a. Salvador de, de coisa de moleque assim porque eu lembro do meu pai falando falando pô é, a gente via sei lá um um vídeo de surf um filme e aí falava pô é legal mas aí é muito perigoso que tem esses países tem guerrilheiros e não sei o que e tal, tal tal ele me contava essas histórias e eu fui criando esse bagulho, tipo caramba meu é tensa tal só que não, mas ainda que tenha os lugares turísticos eles são meio que protegidos a Nicarágua passa por um processo similar não é o mesmo né do que é o Salvador e todo mundo pergunta, pô, é seguro, né? Pô, cara, sim você vai estar nos lugares ali, tipo, é, Colorado, Popoio, lá em, é, na parte da, do Miramar. Cara, é seguro, porque é uma bolha, você tá ali. Você tipo, não vai sair do, é, né, do, do caminho, né? Manágua. Áreas, turíst áreas turísticas. Agora você vai pra Manágua, pô, Manágua já é uma cidade complicada, como é São Paulo, como é Rio de Janeiro, sim. como é São Salvador. Então, é assim. que nem me falaram do, do Pelourinho ali, um exemplo. Os caras falaram, cara. É super tranquilo você andar nas principais, mas tipo, os caras falam que quando você corta as ruas assim, você quer dar uma explorada que é super perigoso. Sim, exatamente. É meio Ó, uma que Uma né? que foi totalmente é, inusitada lá em, em El Salvador, principalmente a gente foi no, no Sunset Park, que fica ali na região de Punta Roca, né? Bem do lado, lá, na frente de La Paz. É, tava turistando lá, tomando sorvete, olhando o Sunset, justamente o Sunset Park que é um dos pôr do sol mais bonito que eu tinha visto na vida, assim. Que, que massa. As pedras, cara, vale muito a pena e lá tem os Farolões também que é um lugar bem bacana que hotel. do ladinho ali que é um hotel que tem uma vista sinistra cara e eu fui lá passando assim me dediquei policial trocando ideia com outro policial lá explicou um pouquinho como funciona ali o trabalho deles a jornada de serviço e tudo mais dele ó oh, eu tô indo lá para a base da polícia de turismo de, de Tunco vocês estão lá em Tunco então ah, então entra aí no carro vamos lá com a gente Pô, eu entrei no carro, no banco de trás, beleza. Foi trocando ideia, explicando: ó, aqui tem isso, aqui tem aquilo, como se fosse um guia turístico. Que legal. Caramba. E, claro, é, é um hábito normal, desde que você realmente precise. Já aqui no Brasil, você, não, você é... vai transportar o transporte de preso. <laughs> você vai levar o. Ele lá né, atrás no carro. Mas não Sim. vai levar um turista a ah, entrar aqui na minha viatura correndo um risco gigante e você responder, inclusive. É, existem várias prerrogativas com isso que não dá pode. uma carona dentro da viatura, né? Mas assim, é. uma coisa sobre até falando sobre polícia na América Central, nossa, assim, a polícia na América Central eles são muito mais sisudos, assim, eles são muito mais tipo, como assim, o que você tá fazendo aqui, né? Eles são mais. Justamente é, pela cultura de, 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 de guerra, guerra que teve né? logo a, ah, há pouco é tempo atrás, né? No Panamá também uma palestra de um guardinha lá, porque eu fui fazer uma conversão, só que eu nunca tinha andado pela, pelo lugar lá, eu errei o lugar, nossa, ele parou, fez eu descer, me explicou tudo eu tem assim, que respeitar aqui, Ele me deu uma palestra mesmo, assim, que eu acho que até é uma coisa que o Brasil devia fazer também. foi não, desculpa, primeira vez que eu estou no seu país. Eu até mostrei meu passaporte para mostrar que era a primeira vez, eu não sabia, que eu não podia ter passado ali e tal. Não, tudo bem e tal. Ele me deixou ir, mas assim, ele me deu uma palestra, assim, focar. Eu vi essa situação lá em San Diego. O cara pegou o brasileiro, foi atravessar a rua no meio, a faixa de pedestre, uns 20 metros para frente a viatura passando. O cara pegou, desceu, falou: que ia notificar ele. Ele falou: cara, sou turista, então, então peraí, você é turista? Ele pegou no bracinho dele assim, vem cá. Foi andando até lá. Faixa de pedestre, turista, turista, faixa de pedestre Atravessa por aqui, por gentileza Fez passar uma vergonheira, cara Exatamente. Voltou pra viatura e saiu Falei, caraca Brasileiro tende é. a passar uns, umas vergonhas Mas é por causa dessa. disso eu, crédito, eu acho, que, eu essa, eu acho né? que falta, assim Você né? falou no, no... isso, eu lembrei na hora do meu pai Porque meu pai fez a mesma coisa Ele contou a mesma história pra mim Só que era ele no lugar <laughs> Da faixa, lá na Espanha ele Eu já, falou... já vi isso em Buenos Aires Buenos Aires é muito comum isso também Então, então assim... assim, aqui, né É complicado O pessoal vê a luzinha piscando a Luz de pedestre lá Verme... Tá, tá verde, perdão, tá, tá vermelho E o cara atravessa assim, no meio dos carros É foda mas, mas lá de onde vocês são, lá no, no sul é, é um pouco mais, mais tranquilo isso, né? É... É, a gente escuta muito, né? Assim, que, como Porque... paulista, né? Ah, o sul é um pouco mais civilizado Eu mais... senti a galera mais educada nas experiências que eu tive Assim, nesse questão de trânsito E tudo mais ah, É, é, Curitiba principalmente então... Você dá a seta pra entrar, o cara acelera pra você não entrar <laughs> É mesmo? <laughs> mas isso acontece então, assim é que eu não Curitiba, né? Curitiba <laughs> mesmo eu nunca, não conheço. Agora, só a região litorânea, assim, mas eu tive boas experiências. Sim, sim. Agora, tipo, Rio de Janeiro é, cara, dirigir no Rio eu achei intenso demais, velho. É loucura. Sim. São Paulo também, nossa, a gente vive com. É, são, são Paulo, Paulo também dia, é uns. Um né? É que Paulo? assim, acho que também vive menos pessoas lá. Isso é um pouco mais é, fácil de dirigir. Verdade. A são Paulo são 11 milhões de habitantes na cidade. Fora toda a grande São Paulo, que são ao todo 30. E essas pessoas, muitas delas, vêm para a cidade de São Paulo. Então, assim, a população, talvez que está sempre transitando aqui, deve ser 20, 30 milhões de pessoas. Verdade. Isso atrapalha tudo, né? Não, é bem frenético. Diferente de Curitiba, lá onde eu moro, São José dos Pinhais, tem aproximadamente 330 mil habitantes, mas um trânsito flutuante de segunda a sexta de mais de um milhão de pessoas. Nossa. Cruza todas as BRs ali, né? Tem um, um fluxo intenso de pessoas. É bem, é bem complicado. E às vezes a cidade não suporta tanto. E a gente observa isso, né? Pelo, pelo, pelo tempo de experiência de, de trabalho, eu estou 18 anos na atividade... Então, eu já consegui observar assim, a, o aumento exponencial que teve, por exemplo, vertical de, de prédios na cidade e, consequentemente, com a geração de empregos grande, de né, com grandes empresas na cidade. E, e o, o trânsito, aquele trânsito que era tranquilo já não é mais durante a semana. Você vê o trânsito real na nossa cidade, onde pelo menos, eu moro, é no domingo, no feriado. Pode crer. Você, você entrou nesse assunto e você comentou com a gente que você é especialista em direção tática, é isso? É, é um assunto que me interessa. É, eu queria que você <laughs> contasse um pouco pra gente, porque, meu, tipo, é outra coisa que às vezes eu me pego assistindo, né? Tipo, essa fuga, essas coisas assim, cara. Eu falo, cara, deve ser uma adrenalina total. Eu não sei se tem relação, mas eu acredito que tenha também, né? Queria que você contasse um pouco pra gente sobre isso. Cara, isso é uma longa história. Eu daria outro podcast é, aqui. É, exato. Lá, mas mas do, de maneira vai ter resumida, outras oportunidades. né, cara? Eu entrei, eu passei na, na James St. José lá em 2005. No concurso de 2006 eu ingressei. É... Até gostaria de mandar um grande abraço para os meus amigos do, do, da minha unidade especializada, que é a Romu. Que massa. Grandes irmãos lá. Né? O Jacomel, o Strombeck, o Machado. Inclusive o comando Romu. Hoje o Fernando tá de aniversário. Mandar um parabéns pra ele. Então, grandes amigos que a gente tem lá, na nossa unidade. E o que acontece? Eu entrei muito novo, eu entrei com 18 anos recém-feitos. Caramba! E sempre fui apaixonado por automobilismo, sempre gostei de carro. Só que da mesma forma, quando a gente era moleque, pegava o carro escondido do pai, dava uns cacete na rua, né? Pô, o meu pai... Sempre teve o carro velho, sempre gostei do carro velho dele. Tinha um Fusca, tração traseira, cara, e foi a escola, né? Porque eu não gosto de esmerilhar o 1600 lá. Eu, e geralmente é. quem dirige, aprende nesses carros dirige qualquer outro carro, Sim. né? Então foi muito gostoso você gostar de carro. Então quando eu tive a oportunidade de entrar numa viatura, pô, com 18 anos, a primeira coisa que eu fui foi na escola abordar aquele bando marginal que eu odiava <laughs> na escola, que eu estudava lá. abordar o galera. Então, foi um, um detalhe, né? Mas a gente vê. É mas no trânsito, né? Na, na direção, você entrando na, na sua pergunta. Uh -huh. Quando a gente fala de, de direção veicular policial, né, direção tática, você está lidando com vidas, né? E isso é um, muito importante, de terceiros e a E principalmente no deslocamento para ajudar as pessoas, quando você vai no deslocamento. Então, você tem que fugir daqueles três pilares errados, né, que é da imprudência, da imperícia e da negligência. Então quando eu gostava de dirigir, eu achava que sabia alguma ah, coisa interessante. E eu percebi que não era tudo aquilo ali. Então em 2010, quando eu comecei a estudar a matéria, né, hoje fazem 14 anos que estudo a matéria, eu comecei a me aprofundar dentro desse assunto e vendo que realmente é muito mais, é, como pode dizer para você a palavra correta, técnico. é muito mais técnico para você poder estudar a matéria, porque não é um carro convencional, é uma viatura policial. Né? você tem que ir para atendimento de ocorrências, muitas vezes com outras vidas ali dentro daquele carro que depende da sua responsabilidade na direção. Né? Então, existem técnicas, existem maneiras de você conduzir, e principalmente quando você está numa situação tensa, num deslocamento de prioridade, principalmente nossa equipe tática, que é a equipe de rumo que a gente sempre trabalha no, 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 nas, na especializada que é lidando com os problemas maiores na cidade, ou ocorrências de, de grande vulto, né, de tudo tumultuada. Uhum. E às vezes a viatura da regional, da, da baixa lá não resolveu, a gente tem que ir lá e dar a solução para o problema, né? Crimes de alta periculosidade. Então nós lidamos com uma atenção extrema. Então se eu não tenho a técnica, complica. Ou se eu domino a técnica e não consigo prever, antecipar que aquele outro condutor possa querer fazer respeitando o limite de pista, respeitando o limite do veículo que eu estou conduzindo, Uhum. Né? A gente tem limite de, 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 de tempo, né? Todas as condições climáticas que possam alterar a tua, tua condução. Então eu procurei me especializar nessa matéria. Que massa, é, cara. Eu busquei conhecimento tanto aqui no estado de São Paulo, eu já tive experiência né, com o pessoal da Rota de São Paulo, em Araras. Uhum. Tive em Florianópolis uma, uma, uma pós-graduação de 196 horas que eu fiz lá com a da Polícia de Santa Catarina, em Floripa. Então fui buscando conhecimento. Teve um curso, no, meu primeiro curso foi no Rio de Janeiro, com o pessoal do BOP, Nova Iguaçu então eu fui unindo aquela, aquele tesão com a vontade que eu tinha por condução pelo carro e buscando conhecimento técnico para me tornar um pouquinho melhor daquilo que eu estava ontem. Que maneira. Né? Não vou falar para você que sou bom nem nada. A gente tenta dominar um pouco o assunto para tentar multiplicar de maneira correta para os demais para a gente ter um trânsito mais seguro, né? Para que a, a gente entregue um serviço de qualidade tanto para o condutor policial quanto para aquele município que está esperando o atendimento, porque digamos que você tem uma ocorrência tá esperando. Aí o cara vai e bate o carro no meio do caminho. Nossa. Já não chegou na ocorrência. Tem dois problemas. Não atendeu Total. e ainda tem uma viatura batida. Gerou mais uma, ocorrência. Abatida, gerou uma ocorrência. E que pode gerar um perigo de, de dano ou, ou a vida de um terceiro que não tem nada a ver. Então a gente tenta minimizar com os treinamentos, minimizar com os cursos. Né, a importância de ter uma reciclagem, Nossa. ter um curso de especialização. Que até quando, quando o condutor passa por isso, e eu, eu adoro, cara, está na condição de aluno. Eu amo isso aí, porque eu nunca vou ser detentor do conhecimento 100%. Sempre tem uma um... técnica nova aprendendo, sempre tem um veículo para você estudar esse veículo e atualizar dentro daquele carro que você está conduzindo. Massa. Então, essa parte é uma busca incansável pelo conhecimento. Eu, eu sou fã disso porque eu gosto <laughs> disso. Né? Tem, Deu né? para perceber? Eu sou entusiasta Agora, disso. A <laughs> pergunta que não quer calar. <laughs> A pergunta que eu é que não cai calar. Você já, já ligou o giroflex pra chegar mais rápido no pico? Se <laughs> fosse litoral... De surf, litoral. Né? De surf. De surf. <laughs> Olha, eu não vou ser... Emergência, sair. emergência tem alta. Vai entrar o vento daqui a, a pouco. Seguir. Vai ser a vontade. Tá sempre é lá. É que não é possível. Isso surto. não, mas já tiraram nós da água. <laughs> é verdade, na pandemia tiraram a gente da água. Caramba, todo, todo mundo tem uma história isso, com a pandemia. Mas, cara. ó, já liguei a sirene giroflex, pra, por exemplo, pra chegar antes no lugar pra comer. Os caras vão um ficar loucos comigo. Não. Eu vou morrendo de a fome. Eu vou ligar só pra gente Acelerar na BEPA e ir lá na polícia. Mas se você desmaiar de fome? Quem que atende depois? mas é, eu, eu não paro em pé, tá. a prioridade é o agente. Né? Se um tá com fome, todo mundo tá com fome. Não, mas eu, eu acho fantástico, cara. Eu fico. Eu, eu sou alucinado por dirigir. Eu gosto muito de dirigir, cara. cara. E depois, quando eu vejo esses caras falando, eu, eu queria um dia ter uma polícia, ter um carro de polícia, agora é a permissão de poder acelerar tudo que eu puder, sabe? Tipo, e dirigir assim mesmo, pô, eu preciso chegar, eu preciso cortar trânsito. Eu acho legal. Vou te falar cara. que eu já passei por uma experiência de direção tática e legal. E Legal, <laughs> olha só, olha só apertei Inclusive, no carro, eu inclusive coisa, né? com, com modulação, tá? Uhum. Porque teve uma vez que roubaram o carro do meu pai. E aí eu peguei uhum. o meu carro, um, era um golzinho na época. Só que tipo assim, já tinha dado como perdido o carro. Porque foi de manhã, não achou o carro, não sei o quê. Aí uma prima minha ligou e falou: Meu, o carro da sua mãe tá aqui na borda de casa, não sei o quê? E a gente foi até o carro. Só que nisso, eu com medo de ir sozinho até o carro, eu falei, sei lá, quem quer que tá lá os marginais, né, tal. Uhum. Eu liguei pra um tio meu, que é tenente aposentado e eu falei, tio, vai lá comigo, tal, tá, não sei o que aí ele falou, não, demorou, passa aqui. Aí eu passei na casa dele rapidão e fui. Aí chegou lá, na hora que a gente chegou no carro, o pessoal tinha onde a gente tava no carro, o pessoal tinha acabado de sair o cara falou, meu, virou pra lá, tal, tá, não sei o que. e aí foi perseguição, cara eu me senti nisso, né, <laughs> e meu tio já, já ligou no... já ligou começou a lá falou, ó, ah, aqui é o o uhum. tenente Aí falou Lá tal Explicou ó, A gente tá numa perseguição aqui Tal, tal, tal E aí ele Rua tal quando não sei o que Rua tal E eu lá na direção Cara, uma emoção É, é incrível Eu achei é Mas parte... lógico Foi ridículo que o eu... Tipo assim Nossa, o Derek contando Foi massa Mas eu imagino A cena deve ter sido <laughs> Catastrófica essa, essa situação assim é Pra gente que trabalha na área na área policial é uma das partes mais legais que tem. Sem dúvida. Sem sombra de dúvidas. <laughs> e é esse... o carro da polícia com o highlight ligado, e sirene de... aberta, cai e lenha, vamos pra cima, assim, vamos caçar. Porque aí a teve ideia um é momento né? que acho que até arrumou. Não, não sei, eu lembro que tinha, uma, tinha um nome atrás grande, assim, uhum. eu não lembro exatamente. Que aí que encontrou com a gente e aí meu tio, eu lembro que ele só falou assim: agora abre, que eles vão passar. a hora que eu abri, assim, cara, o passamento. Bro! E aí uhum. rolou que a. Que a viatura foi com tanta sede que o carro do meu pai, o meu pai te Virou assim e, a, e arrumou o cacetó. <laughs> <laughs> tá, que zico. foi é uma noção velho. Não, mas é, essa é a parte boa, cara. Eu falo pra você que a gente... É, o anjo da guarda é muito bonzinho, muito bom. A gente ora todos os dias antes de sair pro serviço porque, cara, se não tem a proteção. Ah, imagina, cara. cara. E a gente passa por algumas que... fala assim, meu Deus, foi livramento, cara. Poderia estar tá dessa cara. pra outra já. E é perigosíssimo, né? Atividade extremamente hum. perigosa. Você tá do nada, tá tranquilo do nada, vira chavinha, cara. Virou um puto fodeu tudo. Então a gente tem que... caramba, é cara é tenso e para você ter o equilíbrio disso é o que eu tô fazendo hoje aqui. Troquei hoje, graças a Deus, a escala é boa. Tenho grandes parceiros, o Maier e o Cardoso trocaram serviço comigo. <laughs> e uns amigões aí, porque estão proporcionando eu estar aqui hoje, porque eu não tô no meu período de férias, né? ah, mas o dia caramba. que eu estou de serviço, eles vão trabalhar para mim. E, consequentemente, na, na sequência, na minha próxima folga, quando retornar de viagem, eu vou trabalhar no serviço que deles. Que legal, isso. Então tem essa flexibilidade para poder fazer essa viagem. Uma, uma coisa legal, existe um circuito de surf militar, né? Você já chegou a participar? Paraná? Não, não. Mas tem no Paraná. Porque tem amigos meus que, que competem aqui no. Porque aqui tem. Não sei se aqui é um, lá é outro, se é o um mesmo, não São, no são diferentes. Mas, ah, cara, entendi. o nosso intuito é. Diversão, relax. Ah, que, é que eu vejo mais. o circuito militar mais como uma brincadeira também. Eu é uma mulher assim... de confraternização é... que tem. E uma e... rabeou a metralha, né? É. <laughs> Imagina. É verdade. Mas... É o último que teve, inclusive, eu fui, porque eu tenho amigos é. É, é, policiais que surfam comigo. e Inclusive, hoje mesmo recebi mensagem aqui do Kleber, que está sempre comigo na água lá, um amigão meu. E eu achei muito massa, cara, o circuito militar por conta disso. Os caras é reuniam, bacana. eu achei mais uma com confraternização que tudo. Eu achei muito maneiro. E a gente tá ali também a, a uma hora e pouco da praia, né? E você Aí chegou também. a fazer uma especialização na SWAT? Então, foi uma experiência que eu tive alguns anos lá, inclusive com o Jacomel, um grande amigo, a gente teve a oportunidade Caramba, de pisar lá na SWAT do Texas, em El Paso, que é uma cidade que é divisa com Ruares, né? No México, onde tem grandes conflitos, inclusive. Sim estava em conflito agora na, no mês passado, né? A gente tem vários noticiários, então eu consegui fazer algumas especializações. ali. foram duas especializações em específico, uhum. né? O pessoal lá é, são referências em, em questões de Caramba, segurança que pública massa. e policiamento. Então, caçar coyote. Caça <laughs> Ó, acompanha a agenda dele assim. que a próxima trip é. né? <laughs> é, que assim, eu quero ir com ele. Vai seguro, né? O é, é legal, aí, galera, tô com você gostar. Mas assim, quero. É, você um. É. Você tem arma em casa também, cara? Que você... é. Não sei. É é te entregou, te entregou. Então, mas uh, é a questão dos do, do, do Estados Unidos ali, a gente foi buscar conhecimento lá, especializações, e é interessante. Teve a parte de segurança dignitária também, que foi feita em Colts, né? que New Jersey, que é do, bem do ladinho ali de Nova York. Então, cara, é questão de, de ser tarado por curso. Sim. Eu adoro curso. Então, aprender, vamos estudar, né? vão aprender, vão buscar conhecimento. E aliado a isso tem a viagem, tem a cultura, Sim. tem todo, todo aquele balaio Sim. assim que faz valer a pena. Né? Ô, Rodrigo, e alinhado Vai. a isso também, eu vejo que você tem um porte bom aí. Você também tem um treino legal, Devemente acima do peso. Mas assim, <laughs> nós, a equipe de Romu, nós temos obrigatoriedade de fazer um, um treinamento físico Pode antes de todo turno de serviço. Né? Incluindo ah, tem artes massa. marciais, tem o pessoal lá que, que é da luta, né? Tem o Gilmar, o mestre Gilmar lá, que é do Jiu-Jitsu lá na, na nossa GM. Tem o Lua Chagas, um grande amigo também, que ingressou agora, que é do UFC. Então, a galera gosta da pancadaria que massa. lá, mas a gente tem o treinamento que a gente faz as corridas, né, no circuito de corrida. Tem academia própria lá dentro. Mas paralelamente a isso, o acho que não só o policial, né, mas qualquer pessoa para fazer uma surf trip tem que ter um preparo físico, tem que ter um preparo mental, tem que Pode né, descansar, tem uma base familiar, tem uma tranquilidade também para ter o um equilíbrio. Sim. Porque não dá viver só trabalhar para ir surfar. Você tem que ter uma, um, um, um pouco de... de... De preparação, uma condição para você ir tranquilo, né? Tem que surfar pra ir trabalhar. Surfar pra ir trabalhar. <laughs> bem, é. Porque eu vejo o corpo cansado, mas a mente é descansada. Isso faz é, a é diferença, o, né? O mais pesado é a mente. Se você tiver com a mente cansada, não importa se você treina todo dia, você não vai conseguir. Né? É porque duvido alguém que não tenha problemas. É que todo mundo tem, mas justamente Exato. pra gente ir, pra desligar, justamente para ir, pra ter um conforto, para ter tranquilidade, pra dar aquela desligada ali, vai ficar no cheque especial, vai ficar no vermelho. <laughs> Vai, depois se depois paga o dinheiro vai Cinco mas anos volta mas o tempo né que você passa às vezes é uma oportunidade que você está tendo lá na frente talvez você não tenha né? hoje eu vejo poxa gastei grana nas viagens inclusive investindo dinheiro do bolso para ir treinar para me capacitar por exemplo na, nas instruções porque eu vi que aquilo lá era importante para minha vida né? E hoje eu não abro mão e nem voltaria atrás e faria diferente. Não, faria exatamente igual. Eu acho que a gente tem que estar tá o tempo todo investindo em nós mesmos, né, meu? Em conhecimento, uhum. independente de área. Uma boa então, alimentação, um treinamento... Ou, pô, você quer ser mais lá, Faz um jogo, faz um pilates Faz Sim. alguma atividade Você tem que estar com o corpo Em constante é. movimento é. <risos> depois, depois, <risos> tudo, curta, tá tudo conta Tudo conta tá. Você viu só Eu rabeio Ele segura, onda. Você, segura você, a onda Você que é surfista e bailarino Tá assistindo né? aí comenta aí A gente, a gente <laughs> vai ver o percentual Isso e... Não, Não. aqui, cara Pega um dia de praia Fica negro O é um japonês certo. negro, cara Eu é o único que eu tinha visto lá Aí os caras lá no, em El Salvador Olhando Passava longe dele, assim e ele quieto, sério, assim falava, Pô, parece que Cara, de que tranque é havaiano, cara, surfando El Salvador. Pode crer. Criava do céu, Chelsea é. assim, lá longe. Lá. Não, tem cara de local sem nada. Né, é a verdade. Bem, lembra Não, que a gente é. falou no Peru, né? Que a, a, a população que ocupou a América, a América Latina antes, né? Dos europeus, elas têm uma descendência asiática ali, né? Uma origem, né? Meio que. É, ele é, mais é. torradinho vai lembrar um local <laughs> polinésio, assim, é, né? É né então, <laughs> então, a primeira vez que eu fui pra Costa Rica, tava eu, um amigo meu, nós, nós estávamos sentados tomando café. Aí. Passam uns gringos assim, né? Olhando, olhando, olhando e nós tomando café. Nem uma palavra, né? Se a gente abrir a boca, já, os caras já sabem que nós somos hum. brasileiros. brasileiro. Acabar com a somando, magia. Né? O cara chegou assim. Havaianos? Ai, que massa. Nossa, não, massa. Ele é, eu não. não, não é massa, né? Tá? Massa pra mim, tô de fora. É, e isso, é totalmente diferente dele, né? Ele já vem agora, ele, na verdade ele é banqueiro. Né? Então ele tem uma. Não, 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 não. não. Bancário Bancairo, banqueiro, é, que tem... é, banqueiro é quem tem É, banqueiro quem tem dinheiro. Né? Ele queria ser. Mas é bancário por enquanto, né? Eu sou o que faz ele ter dinheiro? Sim, faz é, pode... e, e como você consegue também? Você consegue fazer uma rotina de treino? Você consegue se preparar também? Já fui bem melhor. Já fui bem melhor, né? A idade também vai consumindo. <laughs> tá com quantos anos? 50 e 53. Ah, eu anos, indo, cara. E tá pegando Ah, tem mãos. idade do meu pai. Não vão. Tá, você quer dizer o que com isso? Não, disse... é pedir ah, É, Você quer pedir é, é, é. meu pai é novo, cara. quero dizer que, não, é não. que é meu pai é novo, pô. <laughs> oh, okay, Entendeu? É. <laughs> então, a Aí. gente... É... Concilia, dá para conciliar. Dá pra conciliar treinos. Já, como eu disse, já foi mais assíduo, já foi bem melhor nessa, nessa questão, né? Antigamente, preparava uma trip e três meses antes já, já tava movimentando um pouco mais intenso, né, os treinamentos tudo. E você sempre acabou conseguindo viajar nas férias para fazer uma surf trip. Então, com um aliado à concordância familiar, <risos> né, <laughs> né? separa um período para para poder surfar e outro período com a família. É, né? Hoje está podendo pra... se dividir as férias em três, eu acho. Não, sei se não. Isso tá... não, não. É, <laughs> acho é a mesma coisa. Não, não é em, porque... duas, em duas. Em duas né? que duas, dá duas, Ah, legal. Duas. Aí você mora no surf e trip e mora com a família. Né? Equilibrado. Com é, como eu saí agora, né? minha esposa trabalha e minha filha tem aula também. É, não dariam para gente conseguir. É, deixa eu o proposital, né? Deixa eu esclarecer. Não, pior que não. <laughs> que que, que, pena, cara, que todo mundo pode... tem atividade. <laughs> pior que não, porque, por exemplo, é, hoje, para eu sair 30 dias direto, é difícil, né? Porque se eu, se eu posso quebrar, né? Fica, fica legal, porque fica legal para os dois lados. né? Daí, no, no outro período. Eu saio com ela. Ah, que maneiro. E eu trabalho tanto tempo direto também, né? Porque, é, poxa, é extremamente então, desgastante. O é, Mendes sabe disso. Ele, eu sempre fiz isso, né? Essa então, quebra de, de rotina é bom, sim, né? Sim. Porque imagino também que é, essas surf trips também deve refletir no trabalho de vocês também, né? Tipo, ah, sim, de produção, tá, alguma é que, maneira. É, que é aquele chavão, né? Nada que um bom dia de surf, um bom dia de pesca, aquele que gosta sim. de pescar, é, exatamente. Né? Pescaria, pesca. pesca trip também. O, o, único, o único, né? único que pesca e não come peixe. Não posso, alérgico a peixe Puxa, do mar. É mesmo? Não, é? não tá conhece é, ninguém. Ele pega pê, né? no peixe, ele pesca, né, não, é, de dois é, amigos, é. né? Solta ali, né? Caramba, piscaria É difícil, né? Não sei, pelo menos um. Ele consegue. Geralmente fala alergia é, a é, camarão, é né? É é não, peixe e fruto do mar não rola, cara. Não posso. Mas trago peixe, limpa o peixe e dou o peixe pra família. É Comem ou para amigos que grande amigos, vai eu, comprar, uma churrascaria, é. eu trago peixe, Mano, fresco, que tem de uma peixe de um metro. Eu vou dizer. na eu Tô aí, brother. Comer é que eu vou comer. teu churrasco aí. Ah, suba a picanha para gente ler o primeiro <laughs> corte. Carneiro, <Que> Caramba, <laughs> não alguns ser. pico. Então, da vida né? não, não passar perrengue. É um mas... salvador quilômetro. Eles fazem o peixe lá na, na, na folha brás, de bananeira né? lá, cara. Tesão bonito. Não posso só fico olhando. Eu vou na confusa. Eu vou na pupusa lá e detono no pupusa. Ah, que massa. Aí, beleza. Porque, pô, eu, eu passei uma situação de alergia em El Salvador, cara. Eu. O que, que aconteceu? acho que, Ah, eu eu machuquei meu braço surfando. E aí eu falei, cara, tô com o braço, não tô conseguindo remar, não vou conseguir fazer outra sessão tal. Aí um brother meu pegou e falou: um que tava na trip com a gente, amigo meu, falou assim, cara, é, eu tenho um remédio aqui que é da hora, tal. Aí eu falei, cara, eu tenho alergia a medicamento, cara. Eu falo, cara, não posso tomar nada. Só posso tomar X e X, assim. Tipo, os, anim... os mais básicos, né? Tipo, paracetamol, essas coisas. Tipo, de pirona, eu não posso. Aí ele falou, pô, então você é igual eu. Eu tenho alergia a. Aí ele falou, ácido acetilsalicílico não sei o quê. Mas você hum. pode tomar. Aí ele fez umas comparações. Eu falei, ah, acho que é isso mesmo. E aí eu tomei. <laughs> pra quê? Deu ruim. Cara, cara, aí eu sentado ali com os caras, meu olho começou a inchar, comecei a virar um. Um baiacu. sapo, um baiacu. <laughs> Aí o cara, os caras estavam com meu Deus, a gente vai ter que voltar. <laughs> só que, cara, eu já passei por essas situações outras vezes e eu tinha antialérgico, é, né? Garante. Até porque eu falo, cara, uma situação dessa, né? Já tá ali. Aí eu tomei antialérgico, só que, pô, primeiro ah, ele é. vai piorar, ficar assim, tipo, cara, eu não enxergava, assim, só a frestinha do olho. E esse meu amigo, nossa, a gente vai ter que voltar e não sei o que. Ela tava, calma, velho, vai ficar tudo bem. Aí passou umas horas, eu fui murchando eu tenho até foto disso cara ah, foi nossa bem, hein? mas Oi. mas assim foi tipo umas três horas acho assim aí depois foi murchando e voltou eu fiquei com aquela sensação estranha acho que principalmente em surf trip, a gente tenta é, basear que não não inventar muito enfeitar o pavão, sabe? Tipo, vamos fugir muito, muito daquilo muito que exótico. a gente exatamente. Você tá num lugar que é fora do teu habitat ali, né? Às vezes não sabe se tem uma casa hospitalar próxima que possa dar um atendimento ou até uma farmácia. A gente carrega ah, é uma farmacinha ali porque eu sou meio pouco mas é meio não, né? Bastante é uma farmácia, <laughs> para tem tudo na farmácia. Mas, cara, se você tá numa situação um pouquinho mais complicada, tem uma situação, uma crise alérgica, acaba podendo... É, complicar. que nem um, no meu caso foi vacilo. Porque mesmo esse meu amigo falando ali, eu devia ter, tipo... Que ele não um... era médico, não era farmacêutico, é, não era tipo, nada, nada, exatamente. Eu fui eu na fui nada dele... É. É. <laughs> eu passei um perrengue no último dia na Costa Rica. Exatamente. No último dia na Costa Rica, é eu comi uma na, na rua... Uma carne que era totalmente suspeita, estranha. <laughs> totalmente e, cara, suspeita. Eu fui Aquela, descobrir. Aquelas, aquelas barraquinhas de beirando de estrada. Assim, né? e... Morrendo de fome, cara, comi, passei um perrengue, meu irmão, porque era um voo, era, sei lá, de manhã, era voltando de madrugada cara. comi. Me deu um revertério, cara, que foi até as tripas junto, cara. Foi sinistro. E era carne de lagarto, cara. E... Pra você tem noção então, de rabo de lagarto. Aqueles. Like Daqueles que tem Ficam um... Teus, tem nome, assim, tá? cara, esqueci o eles deles. <laughs> é. Passei um perrengue, cara, entrei no avião mal, a mulher não queria Nossa. deixar eu entrar. Primeiro não queria deixar eu entrar no check-in, que eu viu? Não, eu tô bem, tô bem, mas tava tá morrendo, Nossa, cara, vomitando. Cara, que, que perrengue, no lugar errado. É, a gente sempre fala disso, né? Principalmente o Gabriel sempre fala de tomar cuidado onde vai... A água, né, de onde tá. na hora de colar o avião, foi muito engraçado, cara. Que era o moço, sentou, afivelou e eu desafivelei, voei pro banheiro. não, não pode, eu não compreendo você não falo tua língua. <laughs> Corri pro banheiro, o avião decolou, caiu de ladinho, assim, inclinado. <laughs> o avião decolou com uma turbina mais. <laughs> Aquela potência extra. Cara, essa mulher tava pilhada, ela ficou real comigo, cara, ela ficou esperando na porta, me escrachou do jeito que falei, eu cagava ali, eu cagava aqui. Eu, eu escolhi <laughs> lá. Porra. Outro... Entra no banheiro. Eu falei, vai vale ali dentro. Pô, filho, como é que tá recolace, e rolou, rolou Porra, uma treta dessas mal. recentemente, né? Que tiveram que, que, de... que pousar um voo. Você viu essa parada? Ah, sempre tem, mas é. Sempre você tem. tem. Eu não sabia. Eu nunca tinha ouvido falar. Porque alguém teve uma crise, não chegou a tempo no banheiro e aí. Por conta é. de inf infecção, perigo, é né? Eu, eu defecção, fiquei mal. O verão decolou, eu cara, nunca tinha inclinado assim. Engraçado, eu tava torto o negócio. Eu falei, vai, estabilizei, você uma, uma vez. Cabeça. Nossa! <laughs> imagina o estrago no banheiro. Tipo criança, criança, né? No banheiro químico, o negócio tombado. Oh, coitado do povo, que tu escutando esse negócio. Eu a fazer exame, tinha até só um lagar de, de novo no almoço. Cara, almoço isso aí. Acabou com o almoço de muita gente. Não, é desse nível pra mais as conversas, nós. Mas isso que é maneiro, né, mano? dessa Trip, porque, cara, a gente fica ali num ambiente claro. totalmente confortável de estar tá dando é, risada, trocando é, é ideias, falando besteira. Tem Como que a gente tá de tempo? É, eu acho a que a gente tá, tá bem em cima. Massa, cara, massa. muito, muito massa. Muito, foi um prazer conhecer vocês. Que vocês peguem altas ondas, botar na torcida. E eu quero. Esse ano eu vou também para lá. Essa, em outubro. Foi em outubro. Eu acabei de ver que chegou mais uma pessoa que se inscreveu na sua trip de outubro. Ó, oh, que massa. Ah, Inclusive, aí, tá aberto hein. aí. Link tá tudo certinho aí para vocês. Acessem. Tem acesso a todas as trips lá da, da off. Cara, foi um prazer. Satisfação é, Espero revê-los aqui para contar como foi essa última experiência. De Você repente... foi em Curitiba, logo logo também na piscina. Comprei é verdade. É. É. Eu não tava sabendo dessa, você... mas é assunto para outro rolê Mas já tem outra piscina, velho é, é, Tem várias é. já Eu é. falei, ah, daqui a pouco vai ter uma piscina para cada é. Essa aqui é. especial ainda vai ser coberta e aquecida cara. Nossa Caraca, Sim. velho Isso, isso é. me surpreendeu Sem interferência Vai ah, ter que fazer esperas, um terrauzinho assim. artificial ali, né? Véio? Imagina, é. um ventiladorzão <laughs> Mas a princípio vai ser um clube bem família, vai ser bem legal Eu Tô ansioso para ver o que vai ser, né? Querendo ou não, vai ter mais uma maneira de você estar tá em contato com o surf, né? Com o esporte Sim Pra gente que é amante do esporte, é extremamente importante. Cara, massa. massa. Obrigado mesmo. E Valeu. boa viagem pra vocês. Obrigado pelo convite, rapaziada. Aproveitem, talvez em Altas Ondas. Por Nossa. vocês e por nós também. Coma muita pupulsa. Eu é. vou é. deixar lá. O com com cara é fã, pelo eu, jeito. É. Vá é. pra El Salvador, compra essa camiseta. Essa camiseta é um ícone. É, esse ícone. De <laughs> Salvador. Legal, rapaziada. Grande abraço. Valeu, galera. Obrigado vocês até gente. agora. Obrigado, Grande abraço, alô e Boas Ondas. Valeu.